Bom dia a todos, sejam muito bem-vindos à reunião pública da diretoria da Agência Nacional de Energia Elétrica. Cumprimento os diretores, diretor Efraim, diretor Elisa, diretor Elvio, nosso procurador-geral, doutor Luiz Eduardo, nosso secretário, doutor Ricardo. Temos quórum de 4 diretores, estamos, portanto, aptos a deliberar. Sob a proteção de Deus, vamos iniciar nossos trabalhos. Declaro aberta a 13ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2022. Temos alguns comunicados para o dia de hoje. Primeiro é que nessa semana seguimos com a divulgação contínua dos principais direitos e deveres dos consumidores de energia elétrica, consolidados na Resolução 1000 da ANEEL. Desta vez, vamos abordar as regras de atendimento ao consumidor, com destaque para a plataforma consumidor.gov. Agora, as distribuidoras também são obrigadas a oferecer atendimento rápido e simples nesse importante canal. Esse é o tema do novo ANEELcast, o podcast da ANEEL, disponível nos principais serviços de streaming e também do nosso vídeo educativo que vamos conferir agora. Eu peço à Secretaria-Geral que projete o vídeo. Precisa entrar em contato com a sua distribuidora? Agora, com a Resolução 1000 da ANEEL, ficou ainda mais fácil. Pela nova norma, as distribuidoras podem atender os consumidores por meio de videochamadas, em postos presenciais, pela internet, via chat, por e-mail e por meio de reclamações na plataforma consumidor.gov.br. Fique ligado, a geração de protocolo é obrigatória. Outra coisa importante, as distribuidoras não podem finalizar uma chamada telefônica antes de concluir o atendimento. ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Bom, concluído o informe do dia, vamos deliberar a ata da reunião anterior, da 12ª Reunião Pública Ordinária de 2022, que foi realizada em 12 de abril. Então, se todos concordam com os termos da ata, permaneçam como estão. Declaro aprovada a ata da 12ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2022. Solicito ao secretário-geral que enuncie os processos com pedido de preferência, de sustentação oral e a ordem de julgamento definida para o dia de hoje. Bom dia a todos. Informamos que a pauta da 13ª Reunião Pública Ordinária foi publicada com 42 itens. A deliberação em bloco será dos itens 12 a 42. Foram retirados de pauta apenas o item 36. Há pedido de sustentação oral para os itens 3, 8, 10, 11 e 18, assim como pedidos de preferência. Informamos que os votos e atos dos processos do bloco são disponíveis no site da ANEEL desde a quinta-feira passada. Os processos serão deliberados, então, na seguinte ordem. Primeiro bloco dos itens 12 a 42, exceto o item 18 destacado e o item 36 retirado do bloco. Depois, já na ordem de preferência, os seguintes itens. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 18. É o que tínhamos a informar, senhor diretores e senhora diretora e a todos que estão nos assistindo. Agradeço ao secretário-geral e agora vamos apreciar os itens do bloco. Assim, submeto aos senhores diretores os itens do bloco para julgamento. Em votação, o bloco. Eu aprovo o bloco. Eu também aprovo os itens do bloco. Senhores diretores, eu também aprovo os itens do bloco. Eu também aprovo os itens do bloco e assim proclamo que essa diretoria colegiada, por unanimidade dos votantes, decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 13ª Reunião Pública da Diretoria de 2022. Bom, registro a presença em nosso plenário do senador pelo Estado do Mato Grosso, o senador Fábio Garcia, que está acompanhando a nossa sessão no dia de hoje. Muito bem-vindo à nossa casa, senador. Satisfação ter a sua presença aqui conosco. Bom, vamos dar início à ordem do dia. Solicito ao secretário-geral que apregoe o primeiro item para julgamento. Eu
Item 1 da pauta. Processo 48.500.004902/2021-43. Assunto: reajuste tarifário anual de 2022 da Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, Coelba, a vigorar a partir de 22 de abril de 2022. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Senhores, bom dia, uma alegria iniciarmos aqui a nossa reunião pública ordinária, na sequência da nossa reunião pública extraordinária. Aproveito o embalo também para cumprimentar o senador Fábio Garcia pela presença no nosso plenário. Seja muito bem-vindo à nossa casa. É uma alegria ver alguém que representa legitimamente o povo participando de uma reunião pública da agência que delibera as questões atinentes ao setor elétrico brasileiro. Senhores diretores, a Coelba é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, sediada em Salvador, e atende aproximadamente 6,3 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa atualmente faturamento próximo de 10,8 bilhões de reais. Em 22 de abril de 21 foi aprovado o reajuste tarifário anual da Coelba, conforme resolução homologatória 2857, quando as tarifas foram, em média, reajustadas em 8,98%. Em 13 de dezembro de 21, a medida provisória DI-78 dispôs sobre as medidas destinadas ao enfrentamento dos impactos financeiros no setor elétrico decorrente da situação de escassez hídrica, autorizando-se a contratação de operação financeira estruturada para fazer face aos impactos financeiros decorrentes da implementação das medidas de enfrentamento de crise hidroenergética e dos diferimentos aplicados nos processos tarifários anteriores à liberação dos recursos da operação financeira. Em 13 de janeiro de 22, o Decreto 10.939 regulamentou a medida provisória 10.78. Em 3 de fevereiro de 22, a diretoria colegiada decidiu por abrir a CP02, que regulamentou o Decreto 10.939. Em 10 de março de 22, a nota técnica 22 versou sobre as medidas destinadas ao enfrentamento do impacto financeiro ao setor, regulamentando a medida provisória 10.78. Após, naturalmente, as contribuições recebidas na CP02. SRE008, ainda de 22, a Coelba apresentou a proposta de reajuste tarifário anual RTA, os quais tiveram seu registro e análise reportados na nota técnica registrados da SGT. Em 13 de abril de 22, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores da Coelba as planilhas de cálculo conforme dispõe a Resolução Normativa 652 de 2015. Em 14 de abril, a concessionária protocolou correspondências com propostas relacionadas aos financeiros de mitigação tarifária, conforme abordado nos itens de componentes financeiros. Na mesma data, a SGT, por meio da nota técnica 49, consolidou o RTA de 2022 da concessionária. É o relatório, senhores diretores. Doutora Elisa, a senhora pode... Procuradoria. Senhores diretores, gostaria de registrar também, entre tantas presenças ilustres, a presença do advogado Caio, que foi assessor aqui na diretoria da ANEEL. Queria manifestar, doutor Efraim, doutor Elisa, doutor Elvio, em relação aos itens 1 a 6, já para deixar mais fluida a reunião da diretoria, em relação aos itens 1 e 3, são reajustes tarifários, homologação do reajuste tarifário, e de 4 a 6 são processos de abertura de consulta pública para fins de revisão tarifária. Nesse processo, a Procuradoria não tem considerações a fazer. Agradecemos ao Luiz Procurador.
E passamos, senhores diretores, a uma apresentação técnica que será feita pela doutora Sheila, da SGT, que apresentará de forma aí estruturada e didática todas as componentes que formaram o RTA da Coelba, que traz um efeito médio de alta tensão e baixa tensão na ordem de 21,13%. Peço ao nosso ilustre secretário-geral que proceda com a apresentação técnica das nossas áreas. Bom dia, meu nome é Ana Lúcia, sou uma das responsáveis pelo cálculo do reajuste tarifário de 2022 da Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, a Neoenergia Coelba, e venho aqui apresentar um resumo dos resultados. A Neoenergia Coelba, sediada na cidade de Salvador, atende 415 municípios no estado da Bahia, cerca de 15 milhões de pessoas e 6 milhões e 300 mil unidades consumidoras. Dessas, 5 milhões e 600 mil são residenciais, com 1 milhão e 700 mil na categoria de baixa renda. Aqui eu apresento o efeito médio a ser percebido pelos consumidores da área de concessão da Coelba de 21,13%. O efeito médio resulta da variação dos custos dos itens que compõem a tarifa. Os três primeiros indicados no gráfico são os relacionados à parcela A, que são os encargos setoriais, que contribuíram com 3,79%, o custo de transporte, que contribuiu com menos 1,04%, e o custo de aquisição de energia, que contribuiu com 3,97%. A seguir, o custo de parcela B, com impacto de 6,01%, os componentes financeiros do processo atual, com menos 1,86%, a retirada dos componentes financeiros do processo anterior, com 10,26%. Eu destaco que o efeito médio a ser percebido não é igual para todos os consumidores. Os consumidores conectados em alta tensão terão um efeito de 20,54% e os conectados em baixa tensão, 21,35%. Eu destaco ainda o efeito para o grupo B1 residencial de 20,73%. Aqui apresento os componentes econômicos do processo. Nos encargos setoriais, o item de custo de maior impacto foi a CDEA Uso, com 1,85%. No custo de transporte, o item de maior impacto foi a rede básica, com menos 1,05%, devido às novas tarifas aprovadas em julho de 2021. E na compra de energia, o maior impacto foram os contratos de energia nova e alternativa, por quantidade e por disponibilidade, que juntos impactaram esse item em 1,63%, devido à sua atualização pelo IPCA. Com relação aos custos de distribuição, destaca-se que a parcela B foi atualizada pela variação acumulada do IGPM do período de abril de 2021 a março de 2022, subtraída do fator X, que contribuiu com efeito de 6,01%. Os componentes econômicos do processo somaram 12,73%. Com relação aos componentes financeiros que impactaram o efeito médio em menos 1,86%, eu destaco a CVA em processamento energia, com efeito de 2,92%, especialmente impactada pela diferença dos custos entre a cobertura tarifária e os efetivamente pagos relacionados aos custos do risco hidrológico das usinas em regime de cotas e repactuadas, e a CVA em processamento em cargos setoriais, este com efeito de 6,45%, impactada principalmente pela diferença da cobertura concedida da CDEA no último processo tarifário e os custos efetivamente incorridos. Com relação aos financeiros de mitigação tarifária, eu destaco o financeiro bandeira de escassez hídrica, com efeito de menos 4,42%, o ressarcimento ao consumidor dos créditos de PIS e COFINS, que a empresa vai aproveitar no próximo ciclo tarifário, com impacto de menos 7,14%, e a antecipação da conta de escassez hídrica, com impacto de menos 1,13%. Somados, os financeiros de mitigação tarifária atenuaram o efeito médio em menos 13,55%. Neste gráfico, demonstra-se a variação da tarifa residencial B1 convencional, que ao longo dos últimos 10 anos variou 85,5%.
abaixo da variação acumulada no mesmo período para o IGPM, que foi de 143,9%, e pouco acima da variação do IPCA também para o mesmo período, de 83,3%. Analisando a posição da Coelba no ranking da tarifa residencial B1 convencional, observa-se que a concessionária ocupava a 31ª posição em 2021, com uma tarifa de R$ 619,57 por megawatt-hora, passando a ocupar a 7ª posição com uma tarifa de R$ 749,50 por megawatt-hora, ambos sem incidência de impostos. Por fim, este gráfico apresenta a composição das tarifas aos consumidores com os tributos. A principal componente é o custo de distribuição, que representa 31,7%, seguida do custo de energia, com 27,1%, dos tributos, com 26,3%, custo de transmissão, com 5,9%, e os encargos setoriais, com 9%. Era isso que eu tinha a apresentar. Em nome da SGT, eu agradeço a oportunidade e desejo um bom dia. Senhores diretores, primeiro, corrigir o equívoco. Não, foi a doutora Sheila que apresentou, foi a doutora Ana que fez a apresentação aí por parte da nossa Superintendência de Gestão Tarifária. E feita essa correção, senhores diretores, e considerando que a doutora Ana já conseguiu trazer de forma muito didática e apresentando aí todas as nuances que compõem o reajuste tarifário da Coelba, eu passo diretamente ao dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta no processo 48.500.4902.2021-43, voto por emitir resolução homologatória conforme nota anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário das tarifas da Coelba a vigorar a partir de 8 de abril de 2022, que conduz o efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 21,3%, sendo 20,54% para os consumidores em alta tensão e 21,35% para os consumidores em baixa tensão e demais encaminhamentos. Fixar as tarifas do uso do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica TE aplicadas aos consumidores e usuários da Coelba. Estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão DIT de uso exclusivo e homologar o valor mensal dos recursos da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, a Coelba, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto, senhores diretores. Em discussão? Em votação? Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o voto do relator e declaro que a diretoria, por unanimidade dos votantes, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual da Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, Coelba, a vigorar a partir de 22 de abril de 2022, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 21,13%, sendo 20,54% para os consumidores em alta tensão e 21,35% para os consumidores em baixa tensão e demais encaminhamentos, assim como demais itens descritos no dispositivo de voto. Próximo processo. Item 2 da pauta. Processo 48.500.004904/2021-32. Assunto: reajuste tarifário anual de 2022 da Companhia Energética do Rio Grande do Norte, COSERN, a vigorar a partir de 22 de abril de 2022. Diretor relator Efraim Pereira da Cruz. Haverá uma apresentação técnica por parte da servidora Ana Lúcia de Andrade Passos, da SGT. Senhores diretores, a COSERN é concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica, sediado em Natal e atende aproximadamente 1,5 milhão de unidades consumidoras, cujo consumo de energia representa atualmente faturamento na ordem de 2,8 bilhões. Em 22 de abril foi aprovado o reajuste tarifário de 21 da COSERN, conforme resolução homologatória. Lá nós tivemos um reajuste em média de 8,96%. Em 13 de dezembro de 21, a medida provisória trouxe o que nós denominamos enfrentamento dos impactos financeiros do setor elétrico decorrente à escassez hídrica que nós vivenciamos, cujo o relato no voto anterior
foi extremamente exaustivo. A COSERN apresentou, por meio da carta SRE 006 de 23 de março de 22, o seu processo, sua proposta de reajuste tarifário anual. Já em 13 de abril, a SGT encaminhou ao Conselho as planilhas de cálculo conforme dispõe a Resolução Normativa 652. Em 14 de abril de 22, a concessionária protocolou correspondência com propostas relacionadas aos financeiros de mitigação tarifária, conforme será abordado no item componentes financeiros neste voto. Na mesma data, a SGT, por meio da nota técnica 52, consolidou os cálculos da RPA de 2022. É o relatório, senhores diretores. Considerando, doutora Elisa, que a Procuradoria já fez as manifestações para todos os itens até o item 6, eu peço aqui ao nosso ilustre secretário-geral que proceda com a apresentação da doutora Ana Lúcia, que fará aqui pela SGT a apresentação dos números que compõem esse reajuste tarifário da COSERN. Bom dia, meu nome é Ana Lúcia, sou uma das responsáveis pelo cálculo do reajuste tarifário da Companhia Energética do Rio Grande do Norte, a Neo Energia COSERN, e vou apresentar aqui um resumo dos resultados. A Neo Energia COSERN, sediada em Natal, atende a 167 municípios no estado do Rio Grande do Norte, cerca de 3 milhões e meio de pessoas e 1 milhão e meio de unidades consumidoras. Dessas, 1 milhão e 300 mil são residenciais e 378 mil estão na subclasse de baixa renda. Aqui apresenta o efeito médio a ser percebido pelos consumidores na área de concessão da COSERN, de 20,36%. O efeito médio resulta da variação dos custos que compõem a tarifa, sendo que os três primeiros itens indicados no gráfico são denominados parcela A. Neles, os encargos setoriais contribuíram com 4,23%, o custo de transporte com menos 1,56% e o item de aquisição de energia com 4,05%. A seguir, temos o impacto da parcela B de 5,54%, em seguida os componentes financeiros do processo atual com 0,07% e a retirada dos componentes que vigoraram no processo anterior com 8,03%. O efeito médio de 20,36% não impacta igualmente todos os consumidores, sendo que, em média, os consumidores conectados na alta tensão terão efeito de 19,75% e a média dos consumidores conectados em baixa tensão de 20,55%. Destaco aqui o efeito para o B1 de 19,87%. Com relação aos componentes econômicos, eu destaco os encargos setoriais, que o item de maior impacto foi a CDE Uso, impactou em 2,22%. No custo de transporte, o item de maior impacto foi a rede básica, com menos 0,98%, devido principalmente à atualização das tarifas de transporte ocorridas em julho de 2021. E na compra de energia, o maior impacto foram os contratos de energia nova e alternativa, por quantidade e disponibilidade que juntos impactaram este item em 2,99%. Com relação ao custo de distribuição, destaca-se que a parcela B foi atualizada pela variação acumulada do IGPM no período de abril de 2021 a março de 2022, subtraída do fator X, e contribuiu com efeito médio em 5,54%. Com relação aos componentes financeiros, que impactaram o efeito médio em 0,07%, eu destaco a CVA em processamento de energia, com impacto de 3,32%, e a CVA em processamento em cargos setoriais, com impacto de 6,52%. Com relação aos financeiros de mitigação tarifária, eu destaco o financeiro de bandeira de escassez hídrica, que amenizou o efeito em menos 4,55%, o ressarcimento ao consumidor dos créditos de PIS e COFINS, que a empresa vai aproveitar no próximo ciclo tarifário, que impactou o processo em menos 5,80%, e a antecipação da conta de escassez hídrica, com impacto de menos 1,13%. Somados, os efeitos de mitigação tarifária atenuaram o efeito em menos 12,20%. Com relação à variação da tarifa residencial B1 convencional ao longo dos últimos 10 anos,
Verificamos que ela variou 84,8%, abaixo da variação acumulada no mesmo período para o IGPM, que foi de 143,9%, e pouco acima da variação do IPCA, também para o mesmo período, que foi de 83,3%. Analisando a posição da COSERN no ranking de tarifa residencial B1 convencional, observa-se que a concessionária ocupava a 48ª posição com uma tarifa de R$ 559,04 por megawatt-hora, passando a ocupar a 15ª posição com uma tarifa de R$ 672,23 por megawatt-hora, ambas sem incidência de impostos. Por fim, este gráfico apresenta a composição das tarifas aos consumidores com tributos. A principal componente é o custo de energia, que representa 31,1%, seguida do custo de distribuição, com 28,5%, dos tributos, com 25,6%, os custos de transmissão, com 5,7%, e os encargos setoriais, com 9%. Eu agradeço a oportunidade e desejo um bom dia. Devolvo a palavra ao relator. Doutora Elisa, parece Oi. Que tivemos um problema de conexão com o doutor Efraim. Ele não está na reunião. Temos que aguardar um pouquinho, por favor. Ok. Doutora Elisa, eu caí, mas eu consegui acompanhar toda a leitura aqui pelo YouTube. Essa é a facilidade da tecnologia. Mas, feita a apresentação pela doutora Ana Lúcia, o que pôde aí esmiuçar de forma mais didática as componentes que compõem o reajuste tarifário anual da COSERN, eu passo, senhores diretores, diretamente ao dispositivo de voto, tendo em vista a explicação já feita pela nossa área técnica, a nossa valorosa SGT, o qual cumprimento aqui tanto a Ana Lúcia quanto o nosso ilustre superintendente, doutor Davi, e que pelo que eu vi aqui pelas imagens, doutora Elisa, está presente aí no nosso auditório. Então, senhores diretores, diante do exposto e do que consta no processo 48.500.49.04.2021.32, voto por emitir a resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da COSERN a vigorar a partir de 8 de abril de 2022, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 20,36%, sendo 19,75% para os consumidores em alta tensão e 20,55% para os consumidores em baixa tensão e demais encaminhamentos. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da COSERN. Estabelecer os valores de receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão DIT de uso exclusivo e homologar o valor mensal dos recursos da conta de desenvolvimento energético CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, a COSERN, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto, senhora diretora-geral e senhores diretores. Em discussão? Bom, diretora Elisa, diretor Efraim, eu queria fazer apenas breves comentários aqui em relação a esse caso, tanto COSERN quanto no caso da COELBA. É claro que nós não estamos vendo reajustes baixos, não podemos considerar como sendo índices de correção
das tarifas baixos, mas diante de todo o cenário que nós tivemos, de todas as dificuldades que nós enfrentamos ao longo, especialmente ao longo dos dois últimos anos e no ano passado, além dos problemas com pandemia, que causou aí uma série de trouxe uma série de impactos, né, para o setor elétrico, não só para o setor elétrico, né, mas para a sociedade, todos os segmentos da sociedade, para as pessoas, mas também enfrentamos aí a questão da escassez hídrica, né, que levou ao despacho de termoelétricas de forma muito acentuada, com custos obviamente elevados. Também a questão do preço do gás no mercado internacional, que também fez as tarifas, impactam diretamente as tarifas no nosso caso. Agora, mais recentemente, com a situação da relação Rússia e Ucrânia, né, que também traz outros impactos. Então, a gente está diante de todas essas situações, dos cenários, né, que estamos vendo à frente. Esses índices, embora não possamos considerá-los baixos, né, mas eles estão, até relativamente à situação, eles estão bastante razoáveis, né, por conta de toda essa situação que enfrentamos. E, por fim, quero parabenizar, claro, que a SGT, e aí como... Eu vou confirmar aqui para o diretor Efraim que o superintendente Davi está realmente presente aqui, mas não só ele, como também o Francisco, que coordena essa atividade na SGT. Mas eu quero fazer uma referência especial aqui à Ana Lúcia, que ela comprovou aqui que ela faz bem tanto virtualmente quanto presencialmente. Tá? Então, ela está aqui presencialmente com a gente e fez a apresentação virtualmente, como todos puderam ver. Então, parabéns aí pela qualidade da apresentação da Ana Lúcia, mas também pela qualidade de todos os servidores da SGT. O superintendente Davi queria fazer uma observação. Ah, é verdade. É verdade. Só um detalhe, diretor Efraim, eu acho que o superintendente Davi está fazendo aqui uma observação importante, extremamente importante, que tinha escapado aqui da minha observação, que é o fim da bandeira escassez hídrica, né, que está já definido, né, pelo que ela sai do nosso dos nossos impactos, vamos dizer assim, nas nossas tarifas. Então, essa redução, essa saída da bandeira escassez hídrica, ela traz aí um impacto positivo, né? Um impacto em termos de redução das tarifas, e também é uma boa observação aqui pelo superintendente Davi. Doutor Elvio, aqui o ângulo da câmera aqui, ele pega exatamente na hora que eu estava vendo o doutor Cantarino e o doutor Davi. Bem, não havendo mais manifestações, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Eu também voto com o relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade dos votantes, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual da COSERN a vigorar a partir de 22 de abril de 2022, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 20,36%, sendo 19,75% para os consumidores em alta tensão e 20,55% para os consumidores em baixa tensão, e demais itens conforme dispositivo de voto. Próximo processo. Item 3 da pauta. Processo 48.500.004917/2021-10. Assunto: reajuste tarifário anual de 2022 da Enel Distribuição Ceará, a vigorar a partir de 22 de abril de 2022. Diretora relatora Elisa Basso Silva informam que há um pedido de sustentação oral para este item. A Enel Distribuição Ceará é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende aproximadamente 3,8 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa o faturamento anual da ordem de R$ 6,47 bilhões.
Por meio da resolução homologatória 2859, de 22 de abril de 2021, foi aprovado o reajuste tarifário anual da Enel Ceará com efeito médio de 8,95% a ser percebido pelos consumidores. Na sessão do sorteio público ordinário número 44, foi realizada em 8 de novembro de 2021, fui designada relatora do reajuste tarifário anual de 2022 da Enel Ceará. Em 13 de dezembro de 2021, a medida provisória 1078 dispôs sobre medidas destinadas ao enfrentamento dos impactos financeiros no setor elétrico decorrentes da situação de escassez hídrica. Por sua vez, o decreto 10.939, de 13 de janeiro de 2022, regulamentou a medida provisória 1078. Na oitava reunião pública ordinária de diretores de 2022, realizada em 15 de março de 2022, a ANEEL aprovou a resolução normativa 1008, que dispõe sobre a conta escassez hídrica, as operações financeiras, a utilização do encargo tarifário da CDE para esses fins e os procedimentos correspondentes. Por meio da carta Enel 41, de 7 de abril de 2022, a concessionária solicitou a utilização de recursos remanescentes da conta escassez hídrica de forma a minimizar os impactos tarifários de seus consumidores em 2022. Em 14 de abril de 2022, o Conselho de Consumidores da Enel encaminhou, da Enel Ceará, encaminhou cópia da carta 25 encaminhada à empresa, em que propôs à distribuidora a utilização de créditos de PIS/COFINS, diferimento de parcela B, antecipação de créditos de ultrapassagem de demanda e excedente reativo e utilização de valores disponíveis de escassez hídrica para atenuação do impacto do efeito tarifário. Por meio da nota técnica 53, de 18 de abril de 2022, a SGT consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual de 2022 da concessionária. Na mesma data, mediante a carta 53, a Enel Ceará solicitou a não utilização de forma unilateral dos valores de créditos de PIS/COFINS até que se regulamente a matéria, é o relatório. Sustentação oral por parte dos senhores Antônio Erildo Lemos Pontes e Ricardo Vidinich, representantes do Conselho de Consumidores da Enel Distribuição Ceará, Conerj. Meu bom dia a toda a diretoria da ANEEL, especialmente a doutora Elisa, que é responsável pela, como relatora do processo de reajuste tarifário da Enel Distribuição Ceará. Eu me chamo Erildo Pontes e sou o atual presidente do Conselho de Consumidores. E o motivo dessa nossa participação aqui é para registrar a nossa extrema preocupação com relação ao que deverá acontecer na reunião de hoje. A Enel Distribuição Ceará, no ano de 2021, teve um aumento médio de 8,95%, quase o dobro do IPCA. Esse ano, esse número, que está aí na casa dos 30%, praticamente 3 vezes o IPCA. Então, 2 anos consecutivos de aumento tão pesado é difícil para qualquer consumidor, para qualquer leigo, para qualquer conhecedor mais profundo do tema aceitar isso. Principalmente numa empresa que tem deixado muito a desejar no serviço, no seu serviço prestado. Basta ver o IASC dessa empresa, que está em número próximo a 40. Isso é entre as piores do Brasil. E não é um privilégio da empresa aqui do Ceará. As 4 empresas do grupo, a melhorzinha de São Paulo, numa avaliação que envolve o DECFEC, né, aquela conjunção dos 2 índices, essa empresa está no 19º lugar no ranking de 29. As demais, todas piores do que essa. Sempre para empresa acima de 400 mil consumidores. Os reajustes sofreram aumentos significativos. O DRA de 6,4 bilhões passa para um DRP de 8,3 bilhões. O maior ofensor, somando-se todos os financeiros respectivos em cada rúbrica, é a parcela B. Com 1 bilhão, os encargos 606 milhões, a transmissão 31 milhões e a energia 244 milhões. Na planilha ao lado, verificamos os percentuais e o que mais aumentou aqui, de fato, do financeiro é a não existência do PIS/COFINS de apropriação para este ano. Nos encargos, os maiores ofensores são a conta CDE, um aumento de quase 54%, e basicamente o que vemos é um aumento de custos dos sistemas isolados. A linha Manaus-Boa Vista continua
não operacional, há 10 anos de construção, é preciso que ela seja, de fato, implementada. No PROINFA ocorreu a desnecessária extensão dos subsídios e os valores são muito acima da inflação, algo com 51%. Nos encargos de serviço de sistema em função da crise hídrica, um aumento muito expressivo, e isso também somado às bandeiras tarifárias. E a taxa de fiscalização segue um aumento do IGP. Na questão da energia, a grande preocupação sempre é a térmica de Fortaleza, um contrato bilateral que onera significativamente os consumidores do Ceará. E quando vemos que não ocorreu o despacho dessa térmica e os consumidores ainda tiveram que pagar por térmicas caríssimas, a exemplo que foram despachadas durante a crise hídrica, de algo como R$ 2.500 a térmica de Araucária, isso torna-se um valor insustentável para os consumidores do Ceará. Aqui o valor da térmica de despacho da térmica Fortaleza, podemos ver que ocorreram despachos no início de 2020, no início de 2021, e passamos toda a crise hídrica sem despacho nenhum, um pequeno despacho em dezembro de 2021, e agora a térmica continua fechada. Os valores dessa térmica de Fortaleza eles são crescentes. Hoje nós estamos com R$ 477 o megawatt-hora, enquanto que os outros CCARs é R$ 235. Olhando para a parcela B, o reajuste da parcela B ocorre em função do IGPM. O IGPM sofre aumentos pelo segundo ano consecutivo acima do IPCA, que mede a inflação. Os índices de qualidade, apesar da nota do IASC ter sido a pior dos últimos anos, ou desde a série histórica do início do IASC, a empresa teve um aumento da qualidade. E com isso resulta num reajuste superior até ao IGPM, que é um reajuste de 15,16%. Aqui mostramos a evolução dos dois indicadores. IGPM nos últimos dois anos sofreu um aumento de 41,4%, enquanto isso a inflação medida pelo IPCA, um reajuste de 16,7%. Isso resultou num aumento significativo do lucro líquido da companhia. No balanço publicado de 2021, publicado agora em março de 2022, mostra um aumento expressivo de 84% para Enel Ceará e a térmica de Fortaleza, que é uma empresa coligada, um aumento de 124% nos lucros sem funcionar. Finalizando, o que temos a nossa preocupação sempre é com os financeiros. Nos financeiros temos quatro itens importantes. O primeiro deles é que os consumidores gostariam de ver o PIS/COFINS ser realmente incluído nesta reajuste de 2022, porque é extremamente necessário. E segundo o balanço da companhia, existem saldos de curto prazo de R$ 473 milhões, e 571 milhões no longo prazo. Também estranhamos a inexistência do diferimento da parcela B. Também estranhamos o uso da ultrapassagem de demanda e excedentes de reativos, que também foi usado no ano passado. E, finalmente, entendemos que existem recursos disponíveis ainda no financiamento da crise hídrica que poderiam ser considerados neste reajuste tarifário.
relator, como se viu na apresentação do nosso consultor, Ricardo Mendes, a situação realmente é muito crítica e tem como se fazer alguma coisa para melhorar. Faltou reforçar, que foi a apresentação, o lucro exagerado que tem nessa empresa, que de 2021 para 2022 cresceu 84% o lucro líquido, ou seja, os investidores que estão explorando a concessão vão muito bem, obrigado. O serviço é que precisa melhorar bastante. Então, contamos com a ajuda dessa agência, a qual acreditamos como bastante séria, para encontrar uma solução para que os consumidores do Ceará, a atividade do Estado do Ceará, possa continuar funcionando. Porque com esse aumento, seguramente, vamos ter sérios problemas, inclusive para a empresa, que eu acredito que vai haver aumento de inadimplência, aumento de furto, de energia, toda a qualidade. As pessoas precisam de energia, e quando você tem um aumento de seu salário em torno de 10, 11% esse ano, e aumento de 30%, fica difícil qualquer entender. Então, obrigado pelo espaço que foi cedido, e tenha um bom dia, e que Deus ilumine vocês na decisão que vão tomar daqui a pouco. Bem, senhores, quero agradecer aqui a apresentação, a sustentação oral realizada pelo Erildo e pelo Vidnish, representando o Conselho de Consumidores do Ceará. Como foi até apresentado na própria, foi colocado na própria apresentação do Conselho de Consumidores, estávamos aqui a falar de um reajuste de mais de 30% no Estado, e aí com ações da agência, a gente conseguiu aí chegar num reajuste de 24,88% em média a ser percebido pelos consumidores. E aí, para detalhar melhor a proposta, eu vou pedir para que projete a apresentação técnica que o Carrasa, da SGT, preparou para nós. Bom dia a todos, sou Luiz Carlos Carrasa, especialista em regulação da Superintendência de Gestão Tarifária e apresento aqui os resultados do reajuste tarifário anual de 2022 da Enel Ceará. O efeito médio a ser percebido pelos consumidores da Enel Ceará resultou em 24,88%. Que pode ser fracionado em suas componentes de parcela A, energia, transporte e encargos setoriais, e parcela B, além dos componentes financeiros, que entram e saem das tarifas. Nesse caso, destaca-se o efeito da retirada do componente financeiro do processo anterior, que foi bastante negativo devido a medidas de mitigação tarifária em 2021. Sendo que, de partida, já impacta o efeito em 11,45%. Ressalto que os componentes financeiros são diferenças entre os custos previstos e aqueles efetivamente realizados, e por isso são válidos por um ano. Todos esses itens serão detalhados ao longo desta apresentação. Importante mencionar também que o efeito médio não é o mesmo para todos os consumidores. Na tabela à direita, temos os efeitos por grupo tarifário, de 24,18% para o grupo A, consumidores atendidos em alta tensão, e 25,12% para o grupo B, sendo de 24,26% para o B1 residencial. Essa diferença é explicada pela variação dos itens de custos que compõem a tarifa e a estrutura tarifária. Aqui apresento os efeitos pelas componentes econômicas. Os encargos setoriais impactaram o efeito em 4,02%, com destaque para a CDE ao uso, cujo impacto foi de 1,99%, e o encargo ESS, com impacto de 1,09%. Já os custos de transporte reduziram o efeito em menos 1,04%. Principalmente em decorrente da redução dos custos com a rede básica. Os custos de compra de energia impactaram o efeito em 4,32%,
principalmente em decorrência do contrato bilateral, cujo impacto foi de 1,55%, ajustado pelo IGPM, e os contratos no ambiente de contratação regulada, cujo impacto foi de 1,48%. Portanto, esses são os impactos da parcela A e da parcela de distribuição. O efeito foi de 5,58%, principalmente em decorrência da atualização pelo IGPM subtraído do fator X no período de referência. Esse IGPM que está nos últimos 12 meses em 14,77%. Então, somando os efeitos dos componentes econômicos, o impacto desses itens é de 12,88%. Os componentes financeiros impactaram o efeito médio em 0,55%. Os itens de destaque com impacto positivo são a CVA em processamento energia, com impacto de 2,81%, especialmente devido à diferença dos custos entre a cobertura tarifária e os efetivos pagamentos, a CVA em processamento em cargos setoriais, com 5,21%, impactada principalmente pelos custos do encargo ESS ocorridos pelo despacho de usinas fora da ordem de mérito. Além disso, nota-se a reversão do diferimento da parcela B, considerada em 2021, e dos custos de transportes, cujo impacto é de 0,85% e 1,04%, respectivamente. Já com efeito negativo, destacam-se as medidas de mitigação tarifária, tais como antecipação das receitas decorrente da bandeira de escassez hídrica, que saiu das tarifas em 16 de abril, cujo impacto é de menos 2,18%, além do empréstimo relacionado à conta de escassez hídrica, cujo impacto no efeito é de menos 1,24%. Nota-se também a rúbrica remanescente de escassez hídrica, que considerou recursos não utilizados para a Enel Ceará, conforme carta Enel 054 de 18 de abril de 2022, com impacto de menos 1,99%. Por fim, foi considerado também, por solicitação da diretora relatora, recursos de crédito de PIS/COFINS, cujo efeito é de menos 2,93%. A soma dessas medidas de mitigação reduziu 8,35% o efeito médio da Enel Ceará. Esse gráfico mostra o ranking das tarifas B1 residencial convencional. A Enel Ceará, que estava na 39ª posição, com uma tarifa de R$ 588,8 o megawatt-hora, passa a ocupar a 8ª posição após esse reajuste, com uma tarifa de R$ 731,6 o megawatt-hora. Cabe destacar que esse gráfico é dinâmico e já considera os resultados que estão sendo deliberados nesta reunião da diretoria. Este gráfico demonstra a variação da tarifa B1 residencial convencional nos últimos 10 anos em comparação com o índice de inflação. Nota-se que a tarifa nesse período variou menos do que o IGPM, porém mais do que o IPCA. Por fim, este gráfico apresenta a composição da tarifa aos consumidores da Enel Ceará, com tributos. O custo com tributos representa 32,2%, sendo 28,8% o ICMS e 3,4% PIS/COFINS, seguido por energia 29,6%, distribuição 25,4%, encargos setoriais 8,9% e transporte 3,8%. Muito obrigado, um bom dia a todos. Agradeço a apresentação técnica realizada pelo Carrasa, da SGT,
Como Casa passou por todos os pontos relevantes aqui do reajuste, vou pedir licença para direto ao dispositivo de voto. Diante do exposto do que consta o processo 48.500.004917 de 2021, voto por emitir resolução homologatória, conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Enel Ceará, a vigorar a partir de 22 de abril de 2022, que conduz ao efeito médio ser percebido pelos consumidores de 24,88%, sendo 24,18% para os consumidores em alta tensão e 25,12% para os consumidores em baixa tensão. Fixar também as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Enel Ceará. Estabelecer os valores de receita anual referentes às instalações de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo e homologar o valor mensal dos recursos da CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a Enel Ceará, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. E homologar o valor da devolução de R$ 13.801.461,94 a ser efetuada pela distribuidora ao fundo da CDE. É o voto, senhores diretores. Em discussão? Bom, diretora Elisa, aqui eu faço os mesmos comentários que eu fiz anteriormente. Aqui, nesse caso em particular, da Enel Ceará, também fazer aqui um elogio ao esforço que foi feito, não só pela relatora, né, diretora Elisa, como também pela área técnica, para que a gente conseguisse, como foi mostrado no voto da diretora Elisa, como na apresentação técnica, nós reduzimos, né, de 30%, em torno de 30%, para um efeito médio aí de 24%, quase um pouco mais de 24%. Né? Então, isso tudo por conta de todo o esforço que foi feito, inclusive pela revisão, também que fazendo uma referência ao diretor Efraim, que na reunião extraordinária que antecedeu a essa reunião pública, que fez a redistribuição dos valores do empréstimo que tivemos recentemente aprovado. Então, acho que isso aí é não é baixo, claro que não é baixo, né? Um efeito médio de 24%, pouco mais de 24%, não é baixo, mas temos que valorizar aí o esforço que foi feito para que aquele impacto, que seria muito pior, de 30%, fosse reduzido. Então, quero aqui cumprimentar a área técnica e também a diretora Elisa e o diretor Efraim pelo esforço que fizeram para que pudéssemos alcançar esse resultado. Doutor Elvio, doutora Elisa, aqui acompanhando a fala do doutor Elvio, eu também gostaria de render todos os meus cumprimentos para a diretora Elisa, relatora do processo, e para a nossa valorosa SGT, aí que sempre com muita cautela e com muito critério tem procedido com todos esses nossos reajustes tarifários. E faço rendo essas homenagens à doutora Elisa e à nossa área técnica, porque realmente nós estávamos aí com reajuste calçado na ordem de quase 31%. Doutora Elisa, com todos os esforços junto com nossas áreas técnicas, consegue trazer isso para próximo de 24%. E, doutor Elvio, se nós formos refletir que a saída da estrutura das bandeiras, a gente está falando aí de 14,20 a cada 100 kW, a gente está falando próximo de 14% kW. Então, em grandes proporções, nós estaríamos tendo aí, eu sei que existe reservas a poder fazer essas conclusões, mas nós estaríamos falando aí num reajuste percebido pelo consumidor, em que pese a gente está reajustando na ordem de 24, a percepção para aquele que vai pagar a conta lá no final, com a saída da bandeira, ah, Efraim, mas isso já estava previsto para acontecer a saída. Ok, a gente não tem que olhar as coisas ruins, a gente tem que olhar os efeitos positivos de cada uma das decisões. Então, com a saída da conta bandeira, é como se nós estivéssemos a falar em um efeito médio na ordem de 10%, porque retirando esses 14%, nós estaríamos por aí no final do dia, porque o que importa
para o consumidor, para cada um dos cearenses que hoje pagam essa conta, é o que ele vai desembolsar no final do mês. Não é o caminho que nós, a agência, o governo traçou, mas enfim, ele quer saber o resultado final. Então, aqui rendo os meus cumprimentos à doutora Elisa e à nossa área técnica pelo belíssimo trabalho, porque eu acredito que esse da Enel foi um desafio fantástico para o colegiado e para a relatoria e para as nossas áreas técnicas. Bem, não havendo mais manifestações, em votação. Eu acompanho o voto da relatora. Eu também acompanho o voto da relatora. Bem, sendo assim, eu declaro que a diretoria, por unanimidade dos votantes, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual da Enel Distribuição Ceará a vigorar a partir de 22 de abril de 2022, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 24,88%, sendo 24,18% para os consumidores em alta tensão e 25,12% para os consumidores em baixa tensão e demais itens conforme dispositivo de voto. Próximo processo. Senhores diretores, senhora diretora, informamos que os itens 4, 5 e 6 terão leitura conjunta e apresentação do diretor relator Elvio Neves Guerra. Então, lerei os três na sequência. Item 4, processo 48.500.003570/2021-80, 48.500.003874/2022-24. Assunto, proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta referente à revisão tarifária periódica da hidroelétrica Panambi S.A. Hidropan a vigorar a partir de 22 de julho de 2022, e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para o período de 2023 a 2026. Item 5. Processos 48.500.003572/2021-79 e 48.500.000833/2022-80. Assunto, proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta referente à revisão tarifária periódica da Mux Feldt Marin e Companhia Limitada, Mux Energia, a vigorar a partir de 22 de julho de 2022 e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para o período de 2023 a 2027. E item 6, processo 48.500.003573/2021-13 e 48.500.001559/2022-66. Assunto, proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta referente à revisão tarifária periódica da Nova Palma Energia Limitada, a vigorar a partir de 22 de julho de 2022 e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para o período de 2023 a 2027. Como já anunciado, diretor relator para esses três itens, Dr. Elvio Neves Guerra. Bem, diretora Elisa, diretor Efraim, eu pedi para que a gente deliberasse esses três processos em conjunto por conta da particularidade ou da peculiaridade em relação a eles. São processos de mesma data de aniversário. Então, tratam-se dos processos de abertura de consulta pública para os processos de revisão tarifária de três distribuidoras localizadas no estado do Rio Grande do Sul. A Hidropan, com área de atuação nos municípios de Panambi e Condor, atendendo uma população de 44.366 habitantes, a Mux Energia,
que atua nos municípios de Tapejara e Ibiaçá, atendendo a uma população de 24.035 habitantes, e a Nova Palma, concessionária responsável pela distribuição de energia nos municípios de Faxinal do Soturno, Ivorá, Nova Palma, Restinga Seca, São João de Polesine, Silveira Martins e parte dos municípios de Dona Francisca, Júlio de Castilhos e Santa Maria, com população atendida de 38.318 pessoas. As três distribuidoras têm a mesma data de revisão tarifária, mesmo porte, e tiveram uma instrução muito similar, razão pela qual eu fiz essa sugestão de deliberarmos em conjunto. E também peço, então, permissão para fazer apenas um resumo do relatório dos três processos. As metodologias e procedimentos aplicáveis às revisões tarifárias periódicas das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão dispostas nos módulos 2 e 7 dos procedimentos de regulação tarifária, PRORET, que tratam, respectivamente, do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária. Em 8 de novembro de 2021, na 44ª Sessão de Sorteio Público Ordinária, os processos de revisão tarifária da Nova Palma, MUX e Hidropan foram distribuídos à minha relatoria. Os contratos de concessão de distribuição das três distribuidoras estabelecem a data de 22 de julho de 2022 para a realização da revisão tarifária periódica dessas concessionárias. A Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição, SRD, emitiu notas técnicas apresentando os procedimentos e a metodologia utilizada para a proposta de estabelecimento dos limites dos indicadores de continuidade DEC e FEC dos conjuntos de unidades consumidoras da Nova Palma, da MUX e da Hidropan para os anos de 2023 a 2027, bem como enviou, por meio de memorando, informações acerca das perdas técnicas na distribuição das três concessionárias. A Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, SRM, prestou as informações concernentes aos contratos bilaterais que as distribuidoras possuem. A Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, informou os valores para a composição da base de remuneração das distribuidoras, os valores brutos concernentes a outras receitas, ultrapassagem de demanda e excedente de reativos. Foram realizadas reuniões técnicas com representantes das três distribuidoras para a discussão da proposta de revisão tarifária periódica. Também foi realizada reunião técnica com o Conselho de Consumidores da MUX, os Conselhos de Consumidores da Nova Palma e da Hidropan, não responderam à nossa convocação de reunião técnica que foi encaminhada pela SGT. Posteriormente, as propostas de revisão tarifária para fins de abertura da consulta pública foram encaminhadas por e-mail às concessionárias e aos conselhos de consumidores. A SGT concluiu a análise dos processos, tendo emitido notas técnicas apresentando as propostas de cálculo a serem submetidas à consulta pública. É o relatório para as três propostas de abertura de consulta pública. Solicito a apresentação técnica, visto que a Procuradoria já se manifestou. Perdão, diretora Elisa, é verdade. A Procuradoria já tinha se manifestado inicialmente. Então a palavra ao relator. Eu pedi uma solicitação aqui para a SGT de uma apresentação técnica que também será feita para o conjunto das três distribuidoras. Bom dia a todos, eu sou Leonardo Araújo e venho em nome da Superintendência de Gestão Tarifária apresentar os resultados preliminares a serem disponibilizados para consulta pública referente às revisões tarifárias da Nova Palma, MUX Energia e Hidropan. Inicio a apresentação indicando os efeitos médios a serem percebidos em cada uma das áreas de concessão, 15,08, 19,83 e 18,17% respectivamente. Esses efeitos médios são função da variação dos itens de custo que compõem as tarifas, itens de parcela A, parcela B e componentes financeiros, o
os quais detalharemos nos slides seguintes, como também a função da retirada dos componentes financeiros considerados no processo tarifário de 2021. Nesse ponto, merece destaque que, no caso da Nova Palma, tem-se um efeito de retirada de financeiros significativamente superior às demais concessionárias, 9,07%, enquanto que para Mux e para Hidropan os efeitos foram de menos 5,46% e 1,57%, respectivamente. É importante destacar que os efeitos médios indicados não são uniformes para os vários consumidores da área de concessão. No caso da Nova Palma, que possui um mercado rural significativo, pesou de forma determinante a retirada dos descontos desse subgrupo, de forma que o efeito observado para o grupo de baixa tensão foi maior do que o grupo de alta tensão. Para as demais concessionárias, foi predominante o efeito dos aumentos dos encargos setoriais de CDE Uso, ESS e Proinfa, os quais são recolhidos via TUSD e que, por isso, têm maior impacto para os consumidores de alta tensão. Para o subgrupo B1, os efeitos médios são respectivamente de 12,80%, 17,41% e 16,70%. Passemos agora ao detalhamento dos itens de custo que compõem as tarifas, iniciando-se pelos encargos setoriais. O encargo setorial de maior impacto nos três processos foi a CDE Uso. Cabe destacar aqui que estão sendo utilizadas as previsões colocadas em consulta pública para a CDE Uso de 2022, sendo que pode haver alterações para a fase final do processo, que ensejará alterações dos efeitos médios indicados. Com relação ao encargo de ESS e EER, destaco aqui que a Hidropan, por ser uma concessionária suprida, não há recolhimento desse encargo. Outro item de destaque com relação aos encargos setoriais é o valor do custo de energia relativo ao Proinfa, que também apresentou um impacto significativo para no ano de 2022, conforme definido na Resolução 2.995 de 2021. 4, 5, 6. Passemos agora ao detalhamento dos itens de custo principais que impactaram os custos de transporte. Tanto a Nova Palma quanto a Mux Energia possuem contratos de uso de sistemas de distribuição com a concessionária RGE, sendo que as novas tarifas previstas para essa conexão impactaram fortemente os processos tarifários, conforme indicado na tabela. Passemos agora ao detalhamento dos itens de custos relacionados à aquisição de energia. No caso da Hidropan, tem-se que o efeito estimado de 9,1% deve-se exclusivamente à previsão de aumento de custo relacionado ao suprimento que a concessionária possui com a RGE. Observe que a RGE deve passar por processo tarifário em meados de junho, sendo que a nova tarifa será definida nesse processo. Para as demais concessionárias, destaco o efeito decorrente da redução das tarifas de Itaipu e do câmbio do dólar, conforme indicado na tabela. O efeito decorrente dos contratos bilaterais, corrigidos pelo IPCA. E, no caso da Mux Energia, o efeito associado à geração própria, dependente da base de remuneração regulatória dos ativos de geração. No que diz respeito às novas parcelas B, que estão sendo definidas nas atuais revisões, não foram observadas variações significativas em relação aos valores presentes nas tarifas, de forma que o impacto nos três processos tarifários foram respectivamente 0,63%, menos 0,29% e menos 0,97%, respectivamente. Com relação aos componentes financeiros, destaco os itens relacionados a CVA em processamento, energia, transporte e encargos setoriais. Os efeitos aqui indicados foram obtidos com base em estimativa de valores feitas pelas próprias distribuidoras de acordo com seus contratos.
Outro item de destaque é aquele relacionado à neutralidade e ajuste custo da Nova Palma. Observe que em dezembro de 2021, a concessionária procedeu a alteração do nível de atendimento do CUSD, firmado junto à EGE, o que causou os efeitos médios aqui indicados. Destaco nessa parte da tabela os itens relacionados à modicidade tarifária. Cabe observar aqui que a Hidroban, por ser uma concessionária suprida, não possui itens relacionados ao empréstimo contra escassez hídrica. Por outro lado, a concessionária Hidroban apresentou o pleito, já na abertura de audiência pública, de reversão de créditos de PIS/COFINS, o que não foi feito pela Nova Palma e Mux Energia, concessionárias que aguardam a definição da ANEEL relacionada ao item em questão. Nesse gráfico, apresento a evolução das tarifas das três concessionárias nos últimos 10 anos. A variação total verificada para Nova Palma foi de 48,27%, enquanto para Mux Energia foi de 85,27% e para Hidropan 82,61%. Cabe destacar que, no mesmo período, as variações do IGPM e IPCA foram respectivamente 144,91% e 82,66%. Destaco aqui datas importantes a serem observadas para os presentes processos de revisão tarifária. Para o dia 12 de maio, está prevista a realização da audiência pública virtual via plataforma Teams. O prazo máximo para o envio das contribuições é o dia 3 de junho. Dia 19 de julho deverá ser realizada a reunião pública ordinária na qual serão deliberados os processos tarifários. E, finalmente, no dia 22 de julho, é a data de aniversário das três concessionárias, a partir da qual serão aplicadas as novas tarifas. Dito isso, eu concluo a apresentação e destaco que maiores detalhes a respeito dos cálculos aqui apresentados podem ser obtidos no site da ANEEL. Muito obrigado. Bem, eu agradeço e parabenizo a apresentação feita pelo Leonardo de forma muito didática. Eu, de vez em quando, eu falo aqui que a ANEEL ela enfrenta um desafio a cada dia, né? E hoje nós temos um outro desafio aqui, talvez um pouco mais simples, mas um desafio para a SGT e para o Leonardo de fazer aí a consolidação de todas as informações sobre essas três distribuidoras em uma única apresentação. E foi feito de forma muito clara e objetiva, então venceu aí o desafio o Leonardo e a equipe da SGT. Então, eu, considerando que a apresentação entrou em todos os detalhes importantes, né, eu vou pedir também licença para o diretor André, diretor Elisa, diretor Efraim, para dispensar a leitura da fundamentação para os três casos, mas antes disso também agradecer, não só como fiz, agradecer à SGT, à equipe da SGT, mas também da SRD e da SFF, que também atuaram na elaboração das informações que vão para a consulta pública para revisão tarifária da Nova Palma, da Mux Energia e da Hidropan. Então, feito isso, diretor André, eu passo a leitura dos dispositivos e vou fazer um a um e colocaríamos em votação cada um deles isoladamente. Então, em relação à Hidropan, considerando que consta nos processos número 48.500.0035.70.2021.80, 48.500.000.834.2022.24, voto por instaurar consulta pública entre 20 de abril e 3 de junho de 2022, com reunião virtual em 12 de maio de 2022, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta de revisão tarifária periódica de 2022 da Hidropan Distribuição de Energia S.A., a vigorar a partir de 22 de julho de 2022 e definir os correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC
e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para 2023 a 2027 é o voto para a distribuidora, para a abertura da consulta pública da distribuidora, da revisão da distribuidora Hidropan. Em discussão a matéria. Em votação. Voto com o relator. Eu também acompanho o relator, senhores diretores. Também voto com o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública entre 20 de abril e 3 de junho de 2022, com a reunião virtual, ou seja, com a audiência pública em 12 de maio de 22. 12 de maio, portanto, uma quinta-feira, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta de revisão tarifária de 2022 da Hidropan, a vigorar a partir de 22 de julho de 2022, a definir os correspondentes limites de indicadores de continuidade, duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e o de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para 23 a 27. Próximo item. Passo, então, ao dispositivo da abertura de consulta pública para a Mux Energia, considerando que consta dos processos número 48.500.003572/2021-79 e 48.500.000.833/2022-80, voto por instaurar consulta pública entre 20 de abril e 3 de junho de 2022, com reunião virtual em 12 de maio de 2022, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta de revisão tarifária periódica de 2022 da concessionária Mux Energia, Muxfeld Marim e Companhia Limitada, a vigorar a partir de 22 de julho de 2022 e definir os correspondentes limites de DEC e FEC para 2023 a 2027 ao voto. Em discussão? Em votação? Acompanho o relator. Senhores diretores, eu também acompanho o relator. Eu também acompanho o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar a consulta pública entre 20 de abril e 3 de junho de 2022, com audiência pública em 12 de maio de 22, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta referente à revisão tarifária periódica 2022 da Mux Energia, a vigorar a partir de 22 de julho de 22, e definiu os correspondentes limites dos indicadores de continuidade, DEC e FEC, para 23 a 27. Próximo item. Passo, então, ao dispositivo da abertura de consulta pública para a revisão da Nova Palma, considerando que consta nos processos número 48.500.003573/2021-13, 48.500.015.59/2022-66, voto por instaurar consulta pública entre 20 de abril e 3 de junho de 2022, com reunião virtual em 12 de maio de 2022, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta referente à revisão tarifária periódica de 2022 da Nova Palma Energia Limitada, a vigorar a partir de 22 de julho de 2022, e definir os correspondentes limites dos indicadores DEC e FEC para 2023 a 2027 ao voto. Em discussão, em votação. Acompanho o relator. Eu também, senhores diretores, acompanho o relator. Também acompanho o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública entre 20 de abril de 2022 e 3 de junho, entre 20 de abril e 3 de junho de 2022, com reunião com audiência pública em 12 de maio de 22, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta referente à revisão tarifária periódica de 22 da Nova Palma Energia, a vigorar a partir de 22 de julho de 22 e definir os correspondentes limites de indicadores de continuidade, DEC e FEC, para o período de 23 a 27. Próximo item. Item 7 da pauta.
Processo 48.500.005003/2020-87. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de consolidação dos atos normativos relativos à temática produção e comercialização de energia elétrica. Diretor relator, Elvio Neves Guerra. O decreto número 10.139, de 20 de novembro de 2019, dispõe sobre a revisão e consolidação de atos administrativos inferiores a decreto e determinou aos órgãos da administração pública federal a consolidação por pertinência temática dos atos inferiores a decreto, assim como a revogação expressa de normas já tacitamente revogadas ou cujos efeitos tenham se exaurido. A portaria ANEEL número 6.405, de 27 de maio de 2020, com redação dada pela portaria número 6.509, de 15 de setembro de 2020, definiu o detalhamento dos procedimentos para revisão e consolidação dos atos normativos da ANEEL, as etapas de projeto de consolidação e os temas envolvidos em cada etapa. Em 7 de dezembro de 2021, foi aprovada a agenda regulatória para o biênio 2022-2023, estabelecendo a atividade 55 para a consolidação dos atos normativos relativos à produção e comercialização de energia. Em 7 de abril de 2022, a Superintendência de Regulação de Serviços de Geração, a SRG, encaminhou a proposta de consolidação do tema. Em 11 de abril de 2022, na 14ª sessão de sorteio público ordinário, o processo foi distribuído à minha relatoria ao relatório. Procuradoria. Senhores diretores, a Procuradoria também não tem considerações jurídicas a fazer nesse item. Trata-se da consolidação dos normativos referentes à produção e comercialização de energia elétrica em atendimento ao disposto no Decreto 10.139 de 2019 e na Agenda Regulatória da ANEEL para o biênio 2022-2023. Conforme exposto pela SRG, a ideia inicial era consolidar todos os atos normativos referentes à produção e comercialização de energia elétrica em somente uma norma. Entretanto, em uma primeira abordagem, tal consolidação ficou composta por 174 artigos e estruturados em 14 títulos, diversos capítulos, seções, subseções e 8 anexos. Desta forma, a norma única ficou demasiadamente longa, complexa e pouco funcional para os diversos usuários. Assim, a SRG propôs uma consolidação pelas diversas atividades que perpassam a temática produção e comercialização de energia, exposta nessa proposta na tabela que está incluída no voto. Além dos normativos listados nessa tabela, há outros normativos que alteram, revogam e ou acrescentam redações nessas normas que também fazem parte do processo de consolidação. Com o objetivo de discutir com a sociedade e agentes setoriais, a SRG recomendou que para alguns temas seja realizada audiência pública e para outros seja realizada consulta pública com até 30 dias. Na avaliação da SRG, algumas resoluções são de consolidação mais simples e, por isso, somente a realização de audiência pública seria suficiente. Por outro lado, outras resoluções que precisam de referências e ajustes que impactam em terceiras resoluções possuem um processo de consolidação mais complexo e, por isso, houve a recomendação de realização de consulta pública. Entendo o mérito da recomendação da SRG. Contudo, considerando a quantidade de normas que estamos discutindo, 8 após a consolidação, que os temas se entrelaçam, das consolidações mais simples às mais complexas, entendo que devemos realizar consulta pública para todas as normas no prazo legal de 45 dias. Ressalto que não há alteração de mérito nessas consolidações. Todas as alterações são exclusivamente para facilitar a leitura e o entendimento das normas publicadas pela ANEEL, portanto, não faz parte do escopo da consulta pública que está sendo proposta a discussão de mérito das normas.
E vou passar aqui ao dispositivo, antes disso fazer aqui referência à presença no nosso plenário do superintendente da SRG, o Alessandro, e o superintendente adjunto também da SRG, o Felipe, quem agradeço aí pela elaboração do que foi proposto aqui para a consulta pública. Passo ao dispositivo, diante do exposto e o que consta do processo número 48.500.0034.34.2022.71, voto pela abertura de consulta pública pelo período de 20 de abril a 3 de junho de 2022 para obter subsídios e informações adicionais para a consolidação dos atos normativos relativos à temática produção e comercialização de energia elétrica. É o voto. Em discussão. Em votação. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública pelo período de 20 de abril a 3 de junho de 2022 para obter subsídios e informações adicionais para a consolidação dos atos normativos relativos à temática produção e comercialização de energia elétrica. Próximo processo. Item 8 da pauta. Processos 48.500.0055.93/2021-29 e 48.500.0063.58/2021-74. Assunto: alteração de características técnicas da usina termoelétrica UTE-MP Paulínia, localizada no município de Paulínia, estado de São Paulo. Declaração de utilidade para fins de instituição de servidão administrativa em favor de Mercúrio Partners Limitada, das áreas de terra necessárias à passagem de trecho de linha de transmissão que perfaz o seccionamento da linha de distribuição Carioba Nova Aparecida C1, com 138 kV, na subestação UTE Paulínia Verde, localizada no estado de São Paulo. Transferência da autorização da UTE-MP Paulínia, atualmente detida pela empresa Mercúrio Partners Limitada, em favor da empresa UTE Paulínia Verde Limitada. E pedido de medida cautelar interposto pela UTE, pela Mercúrio Partners Limitada, com vistas à transferência da autorização da usina termoelétrica UTE-MP Paulínia em favor da empresa UTE Paulínia Verde Limitada. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Informo que há dois pedidos de sustentação oral para este item. Senhores diretores, primeiramente, novamente, muito bom dia. Quanto aos pedidos de sustentação oral, diretora geral em substituição, apenas recomendo que seja feito a limitação de 5 minutos em prol da celeridade dos outros processos, tendo em vista tratar-se do mesmo processo. A UTMP Paulínia sagrou-se vencedora do procedimento competitivo simplificado PCS, número 1 de 2021, produto disponibilidade realizado em 25 de outubro de 21, com 15.950 kg de potência. Em 5 de novembro de 2021, a UTMP Paulínia foi otorgada por meio da resolução autorizativa 10.872. Em 8 de dezembro de 21, a interessada solicitou por meio da carta sem número a alteração das características técnicas da UTE Paulínia, a saber, a alteração da potência instalada, localização, ponto de conexão e denominação da usina. Destaca-se que a Mercúrio Partners é autorizada de geração sob regime de produção independente e, mediante correspondência de julho de 21, solicitou o DUP para instituição de servidão administrativa de área necessária à passagem do trecho da linha de transmissão que perfaz o seccionamento da linha de distribuição de 138 Carioba, Nova Aparecida, C1, na subestação UTE Paulínia Verde. Foi autorizada a Mercúrio Partners por meio da resolução autorizativa 10.872, a linha de transmissão de interesse restrito da usina, formada pela conexão da UTE Paulínia com linha de distribuição em 138 KV Carioba, Tanquinho C1. Porém, dentre outras das alterações de característica técnica do empreendimento, a empresa solicitou a mudança da forma de conexão da usina, que passaria a ser feita por meio do seccionamento da 138 Carioba Nova Aparecida 1.
em 11 de janeiro de 22, a Superintendência SCG emitiu a nota técnica 18, em que analisou e recomendou a aprovação dos pleitos de alteração de potência instalada, localizada no ponto de conexão denominação da usina e do sistema de transmissão de interesse restrito. Considerando que a Superintendência de Concessões e Autorizações manifestou-se favoravelmente ao pleito da interessada, a SCT analisou o novo traçado, condicionando a emissão da DUP à aprovação da alteração da forma de conexão da usina pela diretoria colegiada da ANEEL. Em 17 de janeiro, o processo foi distribuído à minha relatoria. Na mesma data, a SCG, em conjunto com a Superintendência de Regulação e Estudos de Mercado, emitiram a nota técnica número 131, em complemento à nota técnica número 18, revisitando o pedido referente à alteração da potência, acabando por recomendar a sua negativa, ou seja, indeferir o pleito de alterações de característica técnica. Em 26 de janeiro de 22, foi solicitada a transferência de titularidade da UTMP Paulinha, com complementação da documentação necessária até 24 de março de 22. Em 25 de fevereiro de 22, a Mercúrio Partners apresentou carta sem número requerendo registro das unidades adicionais que faziam parte do pedido para aumento de potência como unidades de contingência. Em 29 de março de 22, por meio da nota técnica 233, a SCG recomendou a transferência da autorização da UTE Paulinha para a UTE Paulinha Verde. Em 4 de abril de 22, o processo de transferência de titularidade da outorga foi distribuído por conexão à minha relatoria. Em 6 de abril de 22, a empresa apresentou pedido de medida cautelar incidental, requerendo urgência na deliberação e aprovação do pedido de transferência de titularidade, também distribuído à minha relatoria. É o relatório, senhores diretores. Temos sustentação oral, que serão feitas pelos representantes da empresa. Primeiro, pela ordem de inscrição, o senhor Alexandre Americano Orlando Silva, representante da Mercúria Partners Limitada. Com prazo de 5 minutos, como foi dito pelo diretor, por favor, doutor Alexandre. Bom dia a todos. Bom, primeiro é um prazer estar aqui perante a ANEEL, uma agência tão distinta, todos os diretores, seu corpo técnico, presente virtualmente e aqui. Meu nome é Alexandre Americano, eu sou um dos sócios da Mercúrio Partners, que é uma das empresas sócias da UTE Paulínia Verde, usina em fase final de construção e uma das vencedoras do PCS com 15,7 megawatts. Algumas informações importantes antes de entrar aqui numa rápida apresentação sobre o estágio atual das obras e início da operação em teste. Nós já solicitamos a DPR do primeiro motor. A gente está a 10 dias de iniciar a operação em teste, no dia 29 de abril, que está no nosso cronograma. A gente hoje já tem toda a parte de infraestrutura de gás pronta dentro do site, comissionada, toda a subestação pronta, a nossa e da CPFL, toda a linha de transmissão pronta, ilha de potência com já 3 motores dentro do site, lembrando que são 9 motores que vão atender os 15,7 megawatts de garantia física, e a energização da subestação e da linha já prevista, de acordo com a CPFL, no dia 23 de abril, esse sábado, né? Então, é um prazer enorme e uma responsabilidade também enorme dizer que seremos a primeira usina do PCS a entrar em operação comercial ainda no mês de maio. Bom, passando aqui rapidamente pela usina. A UTE Paulínia Verde hoje é uma SPE formada por 3 sócios, a Mercúrio Partners, que foi a vencedora original, o Grupo Gera, um grupo que opera em geração distribuída em mais de 14 estados, tem mais de 15 mil unidades consumidoras, com participação do Grupo Raiz na sua base acionária, a empresa Horizon, uma empresa de capital aberto, listada em bolsa, com foco na valorização de resíduos urbanos. Esses são os 3 sócios do projeto hoje. Essa é a configuração da usina. Então, lembrando, a gente vai instalar 15,95 megawatts. A capacidade adicional são motores de contingência, não só para autoconsumo
da planta de biometano, mas também por redundância operacional, considerando que nós temos 100% de inflexibilidade. Então, é um projeto que vai estar operando de maio até dezembro de 2025. Operação comercial prevista para o dia 1º de maio. E a conexão, como foi mencionado, na linha de distribuição Carioba Nova Aparecida, de operação da CPFL. Uma das premissas mais importantes para a gente ter participado do leilão era a obtenção de um site que já tivesse licença de instalação ambiental, porque os prazos eram bastante exíguos, e assim foi feito. Por isso, nós iniciamos a obra em novembro de 2021, em turno duplo, senão não conseguiríamos chegar aqui com essa usina pronta. Isso importou num custo adicional de CAPEX bem relevante para a gente conseguir garantir os motores para a chegada nessa data, homem-hora adicional para conseguir fazer turno duplo, e por isso, talvez aqui uma certa ansiedade para conseguir todas as autorizações necessárias para fins de início da operação comercial. A gente, nesse processo, tem um pedido de DUP, mas em paralelo conseguimos a anuência dos 8 terrenos que passaríamos de 6, fizemos acordos pagando um prêmio adicional, e de 2 conseguimos medidas judiciais para acessar a área, e por isso conseguimos terminar a linha de transmissão. Ponto de conexão, a gente obteve logo após o leilão o DAO, emitido pela CPFL, já no ponto novo de conexão, já obtivemos o parecer de acesso da CPFL, já estamos agora em processo de desligamento para a energização da linha, como eu mencionei aqui no dia 23 de abril. Bom, essa é basicamente a configuração. Vão ser 9 motores Gembacker para a produção dos 15,7 megawatts. Nesse caso, a gente tem 15,95 para atender os 15,7. 5 motores de contingência, parte deles para atender o consumo da planta de biometano e parte deles como contingência para fins da própria operação. Tudo nesse projeto teve a contingência projetada em razão do nosso compromisso de 100% de inflexibilidade, não só na parte da ilha de potência, mas também na conexão, temos 2 transformadores, e na parte de fornecimento de gás. Então, para atender o contrato e fazer o comissionamento a quente já no final de abril, nós contratamos uma solução de small scale de GNL, com a gás local, que já está no site, se vocês verão as fotos à frente, para começar já toda essa operação em teste. A partir de maio, entra em operação a planta de biometanização, onde nós pegamos um biogás de 50% de CH4 e elevamos essa quantidade de CH4 até 95% para classificá-lo como gás natural renovável na forma da resolução da ANP dali do gás. Então, acho que vai ser a primeira planta contratada no mercado regulado a operar com parte do seu fornecimento de biometano, e firmamos um contrato com a Comgás para fornecimento de gás canalizado, gasoduto esse que já está na porta da usina. Comgás foi extremamente eficiente e já fez a construção do gasoduto. Bom, para esse projeto nós já gastamos R$ 203 milhões de CAPEX nesses diversos pacotes aqui. Vocês podem ver pela quantidade de megawatts instalado, foi bastante relevante o valor gasto aqui para cumprir com o CAPEX. Nosso cronograma daqui para frente, a gente tem, enfim, algumas datas que a gente perdeu, principalmente com relação à obtenção do REID em nome da UTEPA Paulina Verde. A gente ainda tem parte dos motores que a gente pode ter esse benefício. O benefício foi concedido para o vencedor original, para Mercúrio Partners, e a gente tem que fazer a alteração de titularidade para que ele seja estendido para a UTEPA Paulina Verde. Energização da linha de transmissão, lá no final de abril, no dia 23 de abril, como eu mencionei, emissão da LO pela CETESB prevista para o dia 25 de abril, assinatura do CUG com a CPFL no dia 25 de abril, e início da operação comercial dos 2 primeiros motores no dia 6 de maio, e a gente tem uma escadinha ao longo de maio para chegar até o final do mês com as 9 unidades que atendem os 15,7 megawatts em operação. Bom, só na parte das obras aqui, esse é o processo de captação de biogás, tudo pronto, isso tudo foi feito para essa unidade. Então, esse aqui a gente está com uma foto em cima do aterro,
Então, existem várias dessas árvores secas fazendo a captação do biogás que antes era queimado nesses flares que estão ali e agora são trazidos para essas unidades de as árvores secas, que vão levar para a planta, primeiro para a planta de biogás, onde a gente faz uma secagem desse biogás e um resfriamento, depois para a planta de biometanização, onde a gente aumenta o nível de CH4, e depois entra no pipe rack, que já está aí, que vocês estão vendo, onde é o gasoduto que atende a ilha de potência. Nessa foto à esquerda, vocês já conseguem ver os dois primeiros motores. Já estamos com o terceiro motor no site também, essas fotos são da semana passada. A base de GNL para comissionamento dos primeiros motores. Com esse gás, a gente consegue comissionar até 7 megawatts. Como eu mencionei, a planta de biometano entra em operação no meio de maio, a gente substitui esse gás pelo gás que vem da planta de biometano e da própria Comgás no final do mês. A ilha de potência. A subestação. Sala com os painéis. Transformador. A linha de transmissão. As 22 torres e os 3,6 km de linha, todos já, já seccionada e já construída. Bom, vou deixar aqui os últimos minutos para o Caio terminar na parte processual, mas essa era a atualização que eu gostaria de dar para os senhores. Olá, bom dia a todos e todas. Pode interromper a apresentação, só vou falar mesmo. Obrigado. Com meus cumprimentos à diretora-geral substituta, do diretor Elisa, ao diretor-relator, Efraim Cruz, a todos da mesa, seu secretário-geral, doutor Luiz Eduardo, diretor Elvio. É um prazer estar aqui na casa. São duas ansiedades. A primeira ansiedade foi para cumprir a quarentena e depois a ansiedade para pegar um processo que eu poderia, né, que não tivesse excluído aqui dentro. E eu queria começar a minha fala abordando o quanto que eu sou solidário com o momento e com a situação em que está a ANEEL, né, por conta da fiscalização que foi aberta pelo TCU, para abordar os custos envolvidos aqui no leilão do PCS. De fato, se faz da ANEEL sempre um agenê do setor elétrico, isso faz parte. Eu não sou tão espirituoso quanto o doutor Elvio, que sempre diz, né, fiscalizem, né, prefiro que fiscalizem, mas acredito que isso seja uma pena. Mas, evidentemente, o leilão reflete o momento em que ele foi formulado, era um cenário de escassez hídrica. Nós estamos falando de um processo de contratação simplificado que já foi homologado e adjudicado, então está vigente, né? Não cabe mais remontar. Assim. O engenheiro de obra ponta, ele é bom quando ele dá indicações para o futuro. Né? Ele olha para o que está feito e pensa em relações e soluções novas. Mas nunca para criticar, enfim, o que foi devidamente formulado com as condições que se conhecia na época. Mas o que a gente está a falar aqui, diretores, é de um processo de processos que não tem nenhuma relação a priori com o PCS. Essa usina ela foi habilitada no PCS, ela vai gerar dentro do PCS, mas, na verdade, nós estamos falando de processos que são extremamente da rotina da agência e que podem ser excluídos sendo um agente do leilão, sendo um agente do PCS ou sendo um agente do Mercado Livre. Né? São processos de DUP, transferência de titularidade e alteração de características técnicas. A priori, o único processo que detinha uma informação que trouxe um nível de criticidade para o processo era o de alteração de características técnicas, justamente porque se a SRM se posicionou junto com a SCG no sentido de que o edital vedaria aumento de potência. Mais tarde, esse posicionamento foi revisitado, né, e hoje se tem uma nova nota técnica que não foi emitida para esse processo, no sentido de que pode sim aumentar a potência, contanto que você não tenha reflexo na receita. Então, hoje há um consenso técnico, ao menos, né, é óbvio que esse posicionamento não passou ainda na diretoria e vai ser discutido hoje. Mas, por conta da celeridade que estava envolvida no processo da UTE Paulínia, inclusive para evitar esse tipo de discussão e que provocasse uma nova exclusão, que contrariaria a celeridade que é necessária para o caso, nós recuamos do pedido e apresentamos uma consideração de que fosse avaliado em outro momento. Né? Afinal de contas, a preocupação aqui é exatamente a celeridade que foi imprimida pelo próprio poder concedente de determinar que essas usinas entrem em operação urgentemente. Né, o empreendimento foi feito dessa forma, os investimentos foram feitos assim. Então, hoje, o que se tem são processos devidamente excluídos, lisos, sem nenhuma inconformidade regulatória, com posicionamentos técnicos favoráveis. E o que nós desejamos, né, e peço aqui em nome da UTE Paulínia Verde, é que os processos sejam encaminhados acolhendo as posições técnicas da forma como estão. Obrigado a todos, obrigado ao doutor relator. Agradeço a sustentação oral realizada.
Procuradoria. Muito obrigado, senhora diretora-geral substituta. Agradeço as sustentações orais, em especial a Caio. A Procuradoria não emitiu parecer nesse processo, porém teve um envolvimento com o caso a partir do ajuizamento de um mandado de segurança contra o ato, um suposto ato do diretor-relator, que seria uma suposta demora no julgamento. A Procuradoria apresentou os elementos que tinha no processo e o compromisso trazido pelo relator de julgar, trazer o processo para julgamento na data de hoje. E, com base nessa informação, na manhã de hoje, a juíza negou a liminar pleiteada. Senhores diretores, agradeço as sustentações proferidas pelo Dr. Caio e também pelo representante da Mercúrio Partners. Também agradeço a fala do nosso ilustre procurador, doutor Luiz Eduardo. E, senhores diretores, reservando o fato do processo do grupo Carquei, das Carqueis e da Porsud 1 e 2, né, que já trouxe, a doutora Elisa trouxe para esse colegiado, acredito que esse processo ele deve ser junto com o que a doutora Elisa trouxe, os primeiros a serem deliberados por esta casa. Em que pese a argumentação de que nós estamos falando de processos meramente regulatórios e simples, o PCS não guarda nenhuma similitude com processos ordinários e regulares dentro da nossa casa. E explicarei durante a fundamentação. O procedimento competitivo simplificado objetivou a contratação de energia de reserva para garantir a segurança e a continuidade do suprimento eletroenergético no país face às restrições de oferta de energia ocasionada pela crise hidroenergética ocorridas entre 20 e 21. A sua realização foi determinada por intermédio da resolução da CREG número 4, considerando as deliberações do CMSE, ao passo que as diretrizes para sua realização foram estabelecidas conforme disposições da portaria normativa 24-GM-MME de 17/9/21. O certame foi realizado sob condições excepcionais, uma vez que se tratou de contratação emergencial pela necessidade de aumento de oferta de energia já em maio de 22. Nesse cenário, o PCS não se tratou de mera contratação para expansão de geração dentro do planejamento ordinário do setor, mas de uma situação extremamente excepcional, motivada principalmente pela situação crítica em que os reservatórios se encontravam em 2021 e em 2022. Como resultado, foram contratados 778 megas médios, mediante contrapartida de uma receita fixa na ordem de 11,71 bilhões anuais, senhores diretores. Aqui nós já começamos a observar do que nós estamos tratando, até porque boa parte desse dinheiro será alocado nos consumidores de energia elétrica do nosso Brasil. Ocorre que a medida excepcional e a época necessária resultou em um impacto financeiro demasiadamente alto. Da receita fixa anual da contrapartida, 8,99 bilhões serão repassados anualmente às tarifas de distribuição. E para se ter uma média, esse poderá incrementar próximo de 4,49% nas tarifas dos brasileiros nos próximos 4 anos. Conforme acompanhamento dessa agência, apenas em 2022, com previsão de entrada em operação de aproximadamente 60% dos projetos, haverá um incremento na ordem de 3,3% na tarifa dos brasileiros. Ainda de acordo com o informativo consolidado da CCE, elaborado posteriormente ao PCS, o impacto esperado do procedimento será da ordem de quase 40 bilhões de reais para os consumidores. É neste cenário de preocupação que, em 17 de fevereiro, recebemos o ofício do Tribunal de Contas da União, documento que ainda está restrito e, por isso, não anexado nos autos, mas que também refere-se à tomada de conta 001-722 de 22, que analisa a representação contra a execução dos contratos decorrente do PCS, a fim de evitar grave lesão ao interesse público, notadamente o aumento do custo da vida da população
e da produção nacional, tendo em vista a existência de atuação antieconômica na condução dos procedimentos. O mérito da representação é que torne nulo o PCS e todos os instrumentos deles decorrente e que os agentes públicos responsáveis sejam devidamente sancionados. Tal processo, inclusive, é conexo com o objeto do TC 016. Sobre o acompanhamento das ações governamentais relativas ao atendimento energético ao Sistema Interligado Nacional. Através do ofício indicado, o TCU requeriu informações sobre o andamento dessas contratações. Uma delas, ele cita a questão da situação atual dos reservatórios, o que justifica a reavaliação da necessidade dos contratos, o que, de certa forma, guarda guarida na nossa jurisprudência. E o TCU, senhores diretores, numa série de questionamentos, analisa frente ao que hoje nós temos de reservatórios no país após esse momento que todos nós louvamos, sobretudo nos nossos reservatórios, tendo em vista a hidrologia favorável que hoje nós temos. Naturalmente, não há que se falar naquela janela de contratação, porque lá nós, o que nós tínhamos era um cenário de crise hídrica, o que motivou a contratação. Mas, por outro lado, hoje nós estamos diante de um cenário extremamente favorável para o consumidor, a se dizer a decisão do CMSE com relação à restrição, a não despacho energético na última reunião do nosso CMSE. A análise sobre a existência de avaliação dos impactos tarifários de contratação do PCS restou considerada irregular no âmbito do TC 016-319-2021-4, e diante desse cenário fático, preocupante, portanto, que eu me debrucei na análise dos presentes processos, bem como dos demais processos relacionados de alterações de característica técnica desses empreendimentos. Vejam que nós não estamos diante de processos simples, com caracteres de regulamentação ordinária, até porque esse processo de contratação simplificada tem toda uma nuance que merece uma atenção toda especial do regulador. Embora demandem certa urgência em situação, em sua instrução e decisão, os processos relacionados ao certame estão sendo analisados com muita cautela, de forma apurada e detida, tendo em vista o impacto que irão acarretar ao sistema elétrico brasileiro, como demonstrado. Vejam que de um lado tem o consumidor e do outro lado tem o player, aquele player que está diante de um cenário de cumprimento estrito do edital, não há embaraço algum, até porque, se assim o tivesse, não estaria diante de uma análise deste colegiado. Por oportuno, faço aqui constar que em todas as análises atuamos prezando pela responsabilidade administrativa e a segurança jurídica, priorizando sempre o menor impacto aos consumidores, parte sempre mais fraca e vulnerável do nosso setor. Portanto, havendo dúvidas quanto a algum aspecto técnico ou jurídico relacionados, processos não são pautados e decididos às pressas, a mero critério de interesse econômico das partes. Por esta razão, desnecessário e desproporcional o mandato de segurança impetrado contra esta casa, tendo em vista a retirada do processo de pauta da última RPO. Basta analisar a instrução do processo que ora foi feita. Nós tivemos uma nota técnica, em primeiro momento, favorável às alterações de característica técnica, em seguida, alertada a nossa superintendência de geração quanto aos efeitos deletérios de CVU, a mesma área emitiu uma segunda nota técnica, voltando atrás no seu entendimento e indicando pelo indeferimento do pedido. Vejam processos técnicos instruídos, a SCT, com relação à alteração de conexão, uma vez recomendou a aprovação condicionada a que este colegiado aprovasse as alterações. Vejam que nós estamos diante de um cenário extremamente delicado de instrução processual, o que demandou com muito afinco
a análise de todos esses processos, porque nós estamos a falar de um incremento na tarifa dos brasileiros significativo e nós devemos respeitar aos ditames que foram apregoados no edital e que foi objeto acordado entre as partes para aquele certame. Então, senhores diretores, fiz essas introduções para dizer para os senhores que estamos diante de algo que não é rotineiro nessa casa. E para o mercado livre, e para autoprodução, sim, isso é rotineiro. Agora, impor aos brasileiros 40 bilhões nos próximos 4 anos, próximo de 10 bilhões anualmente, não é algo rotineiro nessa casa e não é algo que devemos ter uma análise rasa feita às pressas. Não, nós estamos de algo extremamente complexo, sobretudo com efeitos extremamente pesados aos nossos consumidores de energia elétrica. E por essa razão, merecia e merece uma análise detida de cada um dos relatores que venham a ter esses processos em sua relatoria. Com relação às alterações de características técnicas, do pedido de alteração de característica técnica da usina, a própria sustentação oral já diz com relação à desistência. E conforme apresentado no relatório deste voto, posteriormente, emissão da nota técnica número 18, verificou-se que o pleito de ampliação de capacidade instalada da UTE-MP Paulinha encontra-se óbices na portaria MME 24 GMME e do edital do PCS 1 de 21, sendo emitida a nota técnica conjunta da SCG e da SEM em número 131 de 22, recomendando a sua negativa. Como pode-se observar dos excertos a seguir transcritos, tanto a portaria normativa quanto o edital trazem vedação das alterações que impliquem em aumento de receita variável negociada, porque, dito de outra forma, nós estaríamos mudando a regra do edital para aqueles que, sabedores de tal mudança no meio do caminho, poderiam se pensar, eu também teria participado. A portaria normativa número MME 24, ela diz o seguinte em seu artigo 4º, os empreendedores poderão alterar as características técnicas da usina após a assinatura do CER, desde que, quinto, não implique em aumento de receita fixa ou variável. O edital também traz isso, onde diz não implique no aumento da receita fixa ou variável negociadas. Dessa forma, a nota técnica considerou todas essas nuances para destacar a negativa. Assim, a ampliação da potência acarretaria aumento da receita negociada no certame, o que é expressamente vedado no edital do PCS número 1 e pela portaria do MME número 24. Com a negativa de alteração feita pela nota técnica, a empresa apresentou solicitação para que as unidades adicionais fossem parte do pedido para aumento de potência, registradas como unidades de contingências nos seguintes termos, citado no voto. No entanto, após o pleito apresentado pela empresa, não houve análise das áreas técnicas sobre a possibilidade apresentada, ao que, ao meu ver, deve ser feito em processo específico e apartado deste. Importante destacar que tal solicitação deve ser apresentada à SCG, que é a superintendência com a competência de analisar a viabilidade técnica das propostas apresentadas por agentes que venham a solicitar alterações nas configurações dos empreendimentos outorgados. Outro sim, vale destacar que, ao participar do leilão, o agente aceita as condições, sendo vedada a sua modificação exposta sob pena de violar postulados normativos básicos inerentes às concorrências públicas, a exemplo do princípio da isonomia e da vinculação ao instrumento convocatório. Isto posto, entendo que o pedido de ampliação da potência da UTMP Paulinha deve ser indeferido e que o pedido do registro de unidades como unidades contingência deve ser encaminhado para a SCG em processo apartado. Do pedido de alteração do sistema de transmissão de interesse restrito, adicionalmente, foi solicitada a alteração do sistema de transmissão de interesse restrito da usina, que passará a ser constituído de uma subestação elevadora junto à usina com 2 transformadores em 3,8 e 138 kV de 25/3125 MVA cada e uma linha de transmissão de 138 kV, circuito simples de aproximadamente 3,6 km de extensão,
conectando o seccionamento da linha de distribuição 108 KV Carioba Nova Aparecida sob responsabilidade da CPFL, conforme documento de acesso do leilão DAO REP 2021-10583 D21, emitido pela CPFL Paulista, que atestou a viabilidade da conexão. Na nota técnica, embora tenha indeferido o pleito de alteração da potência, verificou-se a possibilidade de alteração dos demais pleitos, assim como recomendado pelas nossas áreas técnicas. Dessa forma, uma vez atestada a validade da solicitação, esse quesito recomendo pela aprovação. Do pedido de alteração da localização e da alteração de denominação, considerando a avaliação favorável da SCG e que foram atendidas as condições do edital e portaria normativa do MME número 24, entendo também por acatar o pedido de alteração. Dos pedidos de transferência da titularidade, quanto à análise do preto de transferência de titularidade, contempla, sim, previsão editalícia e a nossa SCG assim também o recomendou, não tendo nada que fira o instrumento convocatório, bem como as portarias atinentes à contratação. Por conseguinte, a área técnica concluiu que o processo de transferência da UTE Paulinha pode ser aprovado por este colegiado. Do pedido de alteração, do pedido de declaração de utilidade pública, também ao analisar esse pleito, senhores diretores, nós temos contemplado previsão editalícia e nas portarias, assim que as nossas áreas técnicas se embasaram para recomendar a aprovação, o que eu também o acompanho. Das considerações de contorno do PCS, faz-se importante ainda citar o recebimento do ofício do Operador Nacional do Sistema, em que informa sobre usinas contratadas no PCS para os quais há evidências de restrição de escoamento ou há necessidade de deslocamento de geração de usinas já existentes no SIM, decorrente do esgotamento de capacidade de transmissão em regime normal de operação, o que não deveria ser nem sequer cogitado, haja vista o próprio processo onde nós ali, por uma sugestão das nossas áreas técnicas em conversa com o MME, foi vedada a participação do subsistema Nordeste Norte, tendo em vista que não poderiam injetar e não poderiam agregar valor energético ao nosso sistema. Então, ao analisar a portaria, ao ofício do ONS citado no voto, os senhores observarão que nós temos ali pontos onde o deslocamento de usinas mais baratas em prol do PCS, visto que nós temos usinas inflexíveis, nós estaríamos causando prejuízo aos consumidores, o que é nem de longe razoável, muito menos devemos permitir. Diante desse cenário de preocupação com relação às usinas contratadas, tenho por imperioso determinar que as áreas técnicas responsáveis avaliem com base no parágrafo 10 do artigo 3º da referida portaria a plena capacidade de escoamento das usinas da UTE Paulinha Verde para então liberar aptidão para a operação comercial. Além disso, é importante também determinar ao ONS que em casos futuros de restrição de escoamento que não sejam escoados usinas mais baratas de forma a onerar os consumidores. Conforme consta no relatório da prejudicialidade da cautelar. Conforme consta do relatório, a empresa apresentou o pedido de medida cautelar incidental requerendo a urgência na deliberação, o que naturalmente, com a deliberação do mérito, ela se torna prejudicada. Então, senhores diretores, com base nesta fundamentação e a partir de tais argumentos, eu passo ao dispositivo de voto. A partir de tais argumentos, consta no processo 48.500.6358/2021-74 e 48.500.5593/2021-29, voto por aprovar a emissão da resolução autorizativa conforme minuta anexa que visa transferir a autorização da UTMP Paulinha da Mercúrio Partners é limitada para a UTE Paulinha Verde limitada, alterar a localização, o ponto de conexão e denominação da usina UTE MP Paulinha, declarar de utilidade pública para a instituição de servidão administrativa a área de terra necessária à passagem do trecho da linha de transmissão que perfaz o seccionamento da linha de distribuição 188 KV Carioba, Nova Aparecida C1, na subestação UTE Paulinha Verde, localizada nos municípios de Nova Odessa e Paulinha, no estado de São Paulo, e negar a
ampliação da potência da UTE-MP Paulínia, extinguir o pedido de medida cautelar sem resolução de mérito, uma vez reconhecida a perda do objeto, determinar que a Superintendência de Fiscalização dos Serviços da Geração, Superintendência de Regulação dos Serviços da Geração e Superintendência de Regulação Econômica e Estudo de Mercado avaliem, com base no parágrafo 10 do artigo 3º da referida portaria número 24 do MME, a plena capacidade de escoamento das usinas do PCS para então liberar a aptidão de operação comercial e o recebimento da receita de venda. Determinar a ONS que, em casos futuros de restrição de escoamento, que não sejam deslocadas usinas mais baratas, de forma a onerar os consumidores. É o voto, senhores diretores. Em discussão? Eu queria fazer uma pergunta, diretor Efraim, né? Especialmente nesse último item do dispositivo, com a recomendação ou a determinação, a ONS, acho que é uma determinação, né? A ONS de que não desloque usinas mais baratas. Existem alguns casos de 100% de inflexibilidade, né? Eu não sei se é o caso dessa usina Paulínia, mas nos casos de 100% de inflexibilidade, ao aprovar o início da operação comercial, ela será despachada integralmente durante todo o tempo, né? E, eventualmente, deslocando usinas mais baratas. Essa é a grande questão que a gente tem discutido, né? Quando você tem inflexibilidade total, né? Essas usinas, elas têm declaração de inflexibilidade na ordem de 70%. Aqui, só para a gente ter noção, porque desse ponto que eu estou colocando em todos os meus processos, doutor Elvio, quando a gente faz ali, por exemplo, no caso das usinas trazidas ali, no caso de Povoação, né, onde foi analisado ali Viana, Povoação e tudo, a gente tem efeitos extremamente vultuosos com relação ao deslocamento de usinas contratadas já pelo consumidor a custo muito baixo em virtude desses despachos. O que a gente vai ter que é, a gente tem essa determinação para o ONS, até porque a gente precisa preservar os consumidores. O ONS vai ter que, primeiro, apresentar para a agência um mecanismo de despacho no qual haja essa preservação, pois tanto a portaria quanto o edital, ele deixa claro e ele veda o recebimento de qualquer receita por parte dessas usinas em caso de restrição de escoamento. É responsabilidade total, onde tanto o edital quanto a portaria diz que não cabe nem análise excludente de responsabilidade. Até diretor, porque essa foi muito específica, né? Diretor Efraim, então, nesse item 7, o que o senhor está propondo aqui é que, em casos futuros de restrição de escoamento para essas usinas do PCS ou de todas as usinas? Porque isso também Estou trazendo essa determinação em todos os processos que está comigo, doutora Elisa. Para essa usina, por exemplo, se porventura tiver restrição, ela não pode deslocar usinas mais baratas, porque era a condição para poder participar do PCS. Exato. Razão essa que a gente até, dentro do PCS, limitou a participação do Nordeste e do Norte. Ou seja, então, respondendo, Efraim, a pergunta da diretora Elisa, é para as usinas do PCS. Exatamente. Você está colocando o seguinte: se eu tenho uma usina do PCS conectada, ela não pode acessar a rede pelo fato de retirar uma usina mais barata para dar espaço para ela. A usina tem que estar funcionando, tem que ter espaço adicional para absorver essa usina do PCS. Perfeitamente. E aí, doutor André, ainda tem a questão que vem no 6. As nossas áreas só podem dar aptidão comercial para elas, para entrada em operação comercial, se nós tivermos plena capacidade de escoamento. É perfeito. A operação comercial só deve ser dada se tiver plena capacidade de escoamento. É que foi a lógica do PCS. A lógica do PCS era essa, para você acrescentar no sistema uma geração adicional. E Por isso que nós pagamos até um pouco mais caro, porque os agentes deveriam entrar em sistemas que possibilitassem a ingestão. A minha pergunta ela é exatamente nesse ponto, viu, diretor Efraim, diretor André? Porque no momento em que
Vou pegar o caso de uma usina que seja 100% inflexível. Parece não ser esse o caso, porque aqui a gente está falando de 70%, né? Eu, pelo que eu entendi do diretor Efraim. Ela é 70% inflexível, né? Se eu pegar uma usina de 100% de inflexibilidade e que tem uma restrição de escoamento. Bom, primeiro, se ela tem uma restrição de escoamento, eu sequer deveria ter informação de acesso para aquela condição, né? Para uma primeira. Mas o que está sendo discutido aqui não é isso, né? É uma outra questão. Mas uma usina com 100% de inflexibilidade e nós autorizamos a operação comercial, ou, pegando o caso específico, para não ficar em tese, pegar o caso de uma usina com 70% de inflexibilidade, se ela não conseguir, por uma restrição de escoamento, se ela não conseguir operar com 70% de inflexibilidade por causa da restrição de escoamento, o ONS teria que deslocar usinas mas eventualmente mais baratas, né? Aliás, sempre usinas mais baratas, para que ela pudesse operar com 70% de inflexibilidade. Essa é a regra, né? Exceto se ela, por uma condição que pudesse ser discutida com a própria empresa, ela abrisse mão da receita durante o período em que ela não pôde escoar. Mas não me parece ser esse o caso aqui. Né, porque eu não vi, pelo menos no processo, que ela tenha feito essa observação, né, ou tenha estabelecido isso como algo que ela pudesse dispensar a receita. Né. Então, aqui, no momento que ela entra em operação comercial, como que eu posso determinar que o ONS não desloque usinas mais baratas? Essa é a minha dúvida. Nós podemos fazer isso? O Elvio, esse assunto até... onde estou acompanhando, está sendo discutido entre as instituições, entre a ANEEL, CCE Exatamente. E ONS. Vamos ver aqui as áreas em que pé está essa discussão. Não sei se SFG, SRG poderia comentar como é que está sendo tratado isso. O doutor Gentil está aqui presente. Bom dia a todos. Obrigado, doutor André. Na verdade, assim, essa aqui é a discussão referente à alteração de titularidade e característica técnica de um determinado empreendimento do PCS. A questão que o doutor Efraim trouxe é algo que já tinha sido identificado em determinado momento pelas áreas, a partir dos documentos de acesso que, na época da pós-leilão, foram emitidos pelo ONS. Identificou-se algumas situações, as áreas prepararam documentos, SRM, SRG, SFG, SRT, sobre essa questão. Na oportunidade, nós demos conhecimento a determinados empreendedores do PCS sobre essa situação. Eles manifestaram o contraditório com relação ao que foi apontado pelas áreas. Em seguida, foi solicitado um parecer para a Procuradoria sobre esse assunto. A Procuradoria emitiu um parecer com entendimento sobre esse assunto. E o entendimento é na linha de que, havendo qualquer restrição de escoamento de usinas do PCS, elas não fariam jus à receita de venda do empreendimento. Então, o parecer, ele indica que teria que se avaliar no decorrer de todo o PCS as restrições de escoamento, isso o ONS e o CCE teriam que se articular para fazer isso, e aí teria um tratamento comercial no âmbito das regras de comercialização do PCS. Depois de recebido o parecer, nós encaminhamos isso para o ONS e o CCE, para que eles, em articulação, trouxessem muitas das questões que os senhores estão colocando agora. Como tratar os casos de inflexibilidade, como avaliar as questões de restrição de escoamento durante toda a execução contratual, vale a regra ordinária de deslocar mais caro a mais barato? Tudo isso está sendo discutido com o ONS, com a CCE. Tivemos já 2-3 reuniões para falar sobre esse assunto. Esperamos receber uma contribuição do ONS e da CCE para então seguir numa avaliação mais detida sobre essas questões. Fato é que existe uma recomendação do parecer da Procuradoria, inclusive, no sentido de que nós temos que mudar as regras de comercialização, talvez. Ou seja, as regras que estão hoje, que foram feitas lá atrás, elas poderiam ter que ser um pouco ajustadas para trazer esse contexto de restrição, de eventual restrição de escoamento. Tá? A gente está falando muitas vezes aqui de questões que podem probabilisticamente acontecer a depender de diversas variáveis. Tá? Não é simplesmente não vou poder gerar, eu tenho que estar com
no caso específico, com o Nordeste exportador, com o Sudeste com pouca hidraulicidade, especialmente na área Rio, com muita térmica despachada na área Rio. Então, tem um contexto todo por trás, bastante complexo, do ponto de vista tanto de caracterizar a restrição de escoamento, ela não é direta, não é aquela restrição de escoamento que não tem a linha na frente da usina, como também de operacionalizar a regra do PCS para isso. Não, perfeito, gente. Eu agradeço o esclarecimento que você nos traz. E, diante do esclarecimento, eu fico com a impressão que essa discussão que nós estamos tendo ela é muito relevante e está sendo tratada aqui na agência, com as nossas áreas e até com as demais instituições, ONS-CCE. Mas quer me parecer que tomar essa decisão agora nessa instrução transcende aqui o objeto da instrução. Fiquei com essa impressão, Efraim. Deixa eu só fazer um esclarecimento, que a gente está entrando no mérito de não operacionalização. Nós estamos no mérito de conceito que, na minha visão, não há dúvida. Porque está claro na portaria, está claro no edital e está claro com relação à análise jurídica que o parecer fez com relação à não possibilidade de recebimento, né? Aí o doutor Elvio traz o rebatimento no sentido de operação, como eu opero isso. E nós não estamos falando em usinas que estarão na base de inflexibilidade, onde ele é obrigado a estar disponível para entrar em rampa em tantos minutos, em tantas horas, para poder entrar. Não, nós estamos falando de empreendimentos que, a priori, esses empreendimentos não podem nem ter a questão de operação comercial sem que eles tenham capacidade plena de escoamento. Então, a determinação aqui ela é uma determinação conceitual, no sentido de dizer o seguinte: não pode ter deslocamentos de usinas mais baratas em virtude de uma entrada do PCS por extrema vedação, tanto no edital quanto na portaria com relação ao recebimento. Então, o que é que vai acontecer? O doutor Gentil colocou algo extremamente interessante. Nós vamos estar em momentos críticos do período seco, onde a gente vai estar com a exportação do Nordeste carregada cheia, onde a gente vai estar com momentos. Nesses casos, o operador vai identificar e ele simplesmente vai dizer o seguinte: eu vou desligar a usina, porque eu já estou com o meu carregamento de transmissão cheio e ele não vai receber por esse período onde não cabe ele, se acontecer isso futuramente. Porque se esse caso é identificado agora, ele não pode nem ter aptidão de operação comercial conforme o conceito dado na portaria e no PCS. Porque se eu já identifico de plano que ele não tem capacidade de entrada, eu já não posso nem dar operação comercial para ele. Oh, não, doutor Efraim, ele tem a usina dele é 100 megas médios, ele tem capacidade de injetar 50, e 50 ele vai ficar 100. Não contempla essa regra no PCS, nem na portaria. A ideia do PCS, a preço que nós estabelecemos e pagamos, relativamente superior aos preços praticados no mercado. Veja, ontem saiu o indicativo de contratação das térmicas do país, que oscila no A-6 de 19, que vai oscilar entre R$450 a R$650. Reais. Aqui nós estamos falando de próximo a R$1.600. Então, aqui nós queríamos e nós pretendemos injetar energia no sistema sem nenhuma responsabilidade do sistema, conforme está escrito na portaria e até carta dessa diretoria para o MME e para o ONS, onde trouxe aqui para a gente as explicações do quantitativo que isso pode significar para os consumidores. Então, vejam que eu não estou entrando no mérito da operacionalização. Eu estou apenas confirmando e dizendo: não pode ter deslocamento de usinas mais baratas do consumidor, dando prioridade para o PCS. Naturalmente, lá na frente, se o operador falar: eu estou com questões de restrições insuperáveis, aí é outra coisa, aí já foge do escopo da nossa decisão. Então, vejam que eu não estou entrando na decisão do que como vai ter essa operacionalização. Eu estou entrando em méritos conceituais que, na minha visão, em virtude de tudo que cerca esse processo,
a gente precisa ter essa cautela com relação aos nossos consumidores. Perdão, até diretor, posso fazer até... só uma observação, sem querer interromper seu raciocínio? Eu concordo com aquilo que foi... Que está colocado, quer dizer, não está no âmbito desta decisão a questão da entrada em operação comercial. Mas no momento em que nós colocamos, nós deliberamos aqui, como está no voto, né, que determinar a ONS que não desloque usinas mais baratas, nós estamos sim falando da operação comercial. Então é isso que está me chamando a atenção, porque nós já estamos falando de algo que ainda está para ser decidido. Inclusive, acho que o próprio ONS, e salvo engano, aí o Gentil pode até falar melhor do que eu, mas até por conta do que está nos procedimentos de comercialização, eu acredito até que o ONS vai ter dificuldade para operar essa determinação. Elvio, eu fico com a mesma impressão. Eu concordo com o debate, mas no âmbito desse processo, quer me parecer que o item 6 e 7 está extrapolando o objeto da decisão. E o item 6 e 7, diretor Efraim, nós estamos, de fato, como você bem citou, foi objeto de ofícios ao ONS, ofícios ao Ministério, e está sendo travada uma intensa discussão entre a ANEEL, ONS e CCE sobre esse tema. Temos até um parecer da Procuradoria. Então, assim, do ponto de vista formal... Em algum momento nós vamos ter que enfrentá-lo, mas agora está me parecendo prematuro no âmbito deste processo, em que pese as suas colocações são bem relevantes e temos que tomar esses cuidados para que não esse cenário não permita elevação de tarifa. O que eu coloco para os senhores é que, por mais que pareça estranho, não é. Nós estamos aqui diante, quando a gente coloca no item 7, no item 6 e 7, nós estamos a referendar e a preservar aquilo que está nas portarias e está no edital. O fato da questão da operação, nós estamos falando o seguinte: a priori, essas usinas só entram se tiver plena capacidade de escoamento, é condição sine qua non. Ela não entra no processo, ela não pode. A ANEEL descumpriria o edital se permitir que essas usinas entrem com escoamento restrito ou limitado. Então, o que eu digo? Após a entrada, em condições de entrada plena, se acontecer alguma coisa, a gente tem uma determinação sob o ponto de vista financeiro. A questão da operação, o ONS vai entrar no mérito, porque a gente está preocupado com aquilo que estabeleceu a portaria. Então, assim, na minha visão, o que a gente tem aqui no item 6 e 7 é uma preservação do que está no edital. Porque, vejam bem, se eu liberar toda a usina e não analisar a questão comercial, a aptidão comercial de entrada em operação comercial dela, frente à simplificação que foi feita, os acessos de informação, e se eu não preservar a ideia para o operador dizer o seguinte: essas usinas só podem entrar se elas tiverem plena capacidade de escoamento e não deslocar a usina mais barata. Só para a gente ter noção, quando a gente fala de usinas como a onde a gente está deliberando Povoação Viana, onde compete ali com Termo Macaé, Norte Fluminense, GNA, a gente está falando ali em uma diferença de deslocamento. Caso a gente tivesse os deslocamentos, a gente está falando ali em coisa entre 9 milhões, PCS 37 milhões, Norte Fluminense 5 milhões, PCS 37 milhões, GNA 1 16 milhões versus 39 milhões. É isso que eu estou tentando preservar, coisa que o próprio operador escreveu, né? E pergunta nossa. Então, assim, o que eu trago de proposta são conceitos que não adianta ter acordo nem nada de modelos, porque não vai superar os conceitos que estão no edital. É isso. E a minha preocupação aqui, doutor André, e senhor doutor Elvio, doutor Elisa, é casos futuros, porque para a entrada, eu não tenho dúvida, para a entrada não pode ter flexibilização.
Para entrar, não há que se falar em flexibilização, porque nós estamos pagando, na excepcionalidade, algo extremamente caro para justamente não ter flexibilizações. Eu até toparia, porque veja bem, senhores diretores, eu acho que tem alguma restrição, esse bloco de usina quer negociar para entrar no período seco, o consumidor teria vantagem. Aí poderíamos pensar em flexibilizar. Ok, doutor André, doutor Elisa, doutor Elvio, esse ano nós vamos precisar dessas usinas? Pelo que está no PMO e pela fala até de Vossa Excelência, doutor André, onde até dezembro nós temos 97% de possibilidades de não entrar em despacho e se manter na patamar verde de bandeira, eu diria, esse ano nós não precisaríamos do PCS. Então, poderíamos pensar, aí sim, para que essas usinas tenham tempo de se organizar e tudo, ok, mas então a gente faz alguma coisa que dê modicidade aos consumidores. Desloca o início desses contratos para janeiro, ou desloca o início desses contratos para outubro, quando a gente começa a experimentar um pouco mais de severidade do período seco. Agora, flexibilizar para entrar agora para receita fixa aqui ser garantida sem possibilidade de despacho, a meu ver, seria um encaminhamento em desacordo com o que está nas normas. Mas aqui, eu, conforme eu coloco aqui para os senhores, só reflexão minha aqui de encaminhamento de voto. São boas reflexões, diretor Efraim, mas é que eu acho que nós estamos em dois momentos diferentes. Eu acho que nesse momento nós estamos falando de algo que não é a questão da operação comercial, e com ou sem restrição. Eu até indagaria aqui ao procurador-geral, porque tem um parecer em que há indicação, né, de que, na opinião da procuradoria, de que não havendo a possibilidade, para isso, para qualquer usina, não havendo a possibilidade de escoamento de uma usina, ainda que 100% inflexível, se ela não consegue escoar, a receita dela tem que ser glosada naquele período em que ela não escoou. Me parece que é assim, né, procuradora? Muito obrigado, doutor. A procuradoria foi tantas vezes citada, né, no aludido parecer. E, de fato, por iniciativa da SFG, nós emitimos um parecer, doutor André, em que analisamos um pleito de três usinas, a UTE Viana, a UTE Povoação e outra, cujo nome não lembro. E a discussão era relativa a concessão ou não da operação comercial nessas situações em que, no futuro, pode haver ou não restrição de escoamento. Até porque a restrição de escoamento é uma condição futura. Podemos prever hoje e se realizar algo diferente. E a nossa interpretação, doutor Efraim, foi no sentido de que a operação comercial, a análise da operação comercial, ela deve se dar de acordo com a resolução normativa número 583, e para as condições para a operação comercial estão lá, e restrição de escoamento não é uma delas. Então, por essa razão, o artigo 3º, o parágrafo 10, ele traz a disciplina para esse tipo de situação, que vai ser qual? Concessão da operação comercial pelas normas da ANEEL, porém, a empresa ela não poderá receber receita em situações em que não seja agregada potência ao sistema. Essa deve ser a nuance. As características, como é que vai se dar essa glosa de receita, pelo que eu entendi, é isso que está em debate entre ONS e CCE nesse momento. Porque a regra de comercialização, como estava colocada, ela estava em total desacordo com a portaria. E as suas preocupações, elas são extremamente relevantes, e pelo que eu entendi, são as mesmas preocupações da SFG. Eu vou dar um exemplo prático aqui, senhores diretores, para tentar esclarecer o porquê que nós não estamos diante de uma situação ordinária para nos socorrermos do regulamento ordinário. O que, que eu vou colocar aqui para os senhores? Vamos supor, né, como é o caso ali do Rio de Janeiro, que a gente tem uma certa dificuldade na subestação de Adrianópolis. Vamos supor que isso não é condição de
conceber a ideia de que vai ter restrição. Pelo contrário, não. É questão de que nós já sabemos. Não há capacidade de escoar no período X. Não há, porque nós já temos vários estudos que nos permitem ter essa certeza. Então, se eu estiver falando de uma usina que ela só vai agregar em alguns momentos, eu desvirtuo todo o conceito do PCS. Eu consigo desvirtuar toda a lógica do PCS e até a lógica financeira de se estabelecer um preço mais atrativo para que os agentes assumissem total responsabilidade para tanto. Vejam que nem o critério de excludente de responsabilidade é aceito. Não sei nem se esse caso a gente vai analisar mais tarde. Mas nós não estamos diante de um cenário de normalidade. E vejam bem, é critério do PCS o que é diferente das questões relacionadas à operação comercial do modelo ordinário, é questão do PCS, carta originada dessa casa, dizendo com relação se houver limite de escoamento, se houver restrição de escoamento, não há que se falar em possibilidade de participar do PCS. Vejam bem, esse é um ponto. Aí o que eu quero dizer? Se a gente tiver esse raciocínio para de partida, nós estamos ferindo o PCS. Nós estamos ferindo o edital, aquele que nós aprovamos, e nós estamos ferindo as diretrizes dadas pela portaria. Por que eu falo isso para vocês? Porque nós teremos usinas que vão entrar sem possibilidade com o argumento de dizer o seguinte: em 2023 e 2024 eu vou possibilitar a minha entrada, porque vai vir uma linha X das couve, que vai vir de cá, vai vir da acolá, e aí pronto, já está no pote, já está no fulano de tal e vai dar. Então eu vou ter que dar para essa entrada e vou aplicar as penalidades nele. Vejam que a gente tem penalidade e a gente tem a sanção relacionada a não ter a questão de recebimento via receita, se não despachar. Então, o que eu estou trazendo aqui para os senhores, eu digo o seguinte: se eu estou falando que a determinar a SRG, a SRM e a SFG, a olhar o que está escrito na portaria, a olhar o que está escrito no edital, antes de dar o certificado de operação comercial, aptidão. Eu estou dizendo que o ONS não pode despachar usinas do PCS em detrimento a usinas já contratadas e preços muito mais módicos para os consumidores. Se eu não manter esses dois conceitos, eu diria para vocês, os conceitos do PCS e o preço que nós pagamos, de certa forma, voltou para o modelo ordinário e talvez nós tenhamos errado. Então, o que eu falo para vocês? Hoje, se a usina está com algum problema, ó, vejam o que a Paulinha falou. A Paulinha já resolveu a questão da transmissão. Eu estou trabalhando, eu sou relator da povoação, lá tinha que ser feito reforços lá nas subestações para poder povoação entrar, lá no grupo EDP. A povoação já assumiu, foi lá e fez e resolveu para poder entrar. Isso é o espírito do PCS. Esse é o espírito. Porque senão é melhor eu flexibilizar as regras e essa turma e fazer um acordo com todo mundo, tá todo mundo com problema, vão resolver os seus problemas e a gente desloca a entrada lá para frente. E aí o consumidor paga, o consumidor deixa de pagar. Vamos supor que a gente deslocasse para janeiro e desse tempo para todo mundo. Não estou falando comer parte do contrato, eu estou falando deslocar o contrato inteiro. O consumidor deixaria esse ano de pagar 6,3 bilhões de reais e economizaria nos nossos processos tarifários 3,3%. Doutora Elisa se esforçou descomunalmente para uma questão da Enel para a gente ter 1,4% com relação às sobras financeiras do
processo de escassez hídrica não utilizado para distribuidora. Só que eu estou falando em 3,3. Então, eu digo, eu estou indo pelos conceitos, senhores diretores. Eu concordo, o doutor Elvio está certíssimo. O operador, ele despacha em tempo real. Como é que ele vai fechar uma usina tem que ter flexibilidade de 70? Nesse caso aqui, nós vamos ter antecedência que ele vai falar para a usina. Não dá para você ficar competindo com ninguém, porque os outros são mais baratos e a regra do PCS era claro. Se não tivesse escoamento para você, você não ia receber receita. Portanto, eu estou te parando. Tu não vai receber nem variável nem fixa. E quando voltar a ter, mas isso em casos futuros. Porque se acontecer, porque se eu já identifico na saída, senhores, não consigo ver plausibilidade. Então, fica aqui, doutor André, eu encerro minha fala e minha reflexão. Eu queria, sim, diretor Efraim, dizer que eu concordo 100% com o que você coloca nas suas observações. A única questão que eu estou colocando aqui para discussão, e me parece que é a mesma percepção do diretor André, é que, embora concordando 100%, eu acho que não é o objeto deste processo. Porque se eu olhar o assunto que está em discussão no processo, estou lendo aqui o assunto que está na tela, né? Então, a gente está falando de alteração de características técnicas, a gente está falando de declaração de utilidade pública e nós estamos falando da questão da cautelar, né? Do pedido de medida cautelar e alteração de potência, né? Mas nós não estamos falando ainda da operação comercial. Essa é a minha preocupação. Me parece que aqui estaríamos antecipando algo que ainda está em debate, embora concordando com tudo que você coloca. Eu acho que tem aí uma questão importante que precisa ser debatida, como disse o Gentil, né, que ainda está em discussão. E o despacho, ele, claro que depende da dinâmica do próprio sistema, né, da própria configuração do sistema de transmissão, mas está me parecendo que o item 7 ele não caberia aqui nesse momento. E claro que o determinar aqui para no item 6, né, determinar que as áreas, a SFG, a SRG e a SRM procedam dessa forma, já está no próprio edital, na própria portaria, né? Então, eu acho que não caberia aqui o item 6 e o item 7. É só essa a minha percepção, embora concordando em tese com aquilo que você colocou. É que, nesse caso, como não há... Assim, vou me permitir aqui fazer uma reflexão novamente, doutor Elvio. Como, nesse caso, a gente está seguindo para uma área extraordinária dos nossos processos, porque o PCS é isso, o que que acontece? Para cada usina, nós vamos ter que ter essa atenção, né? Nós vamos ter que ter essa atenção, que é verdadeiramente o cumprimento do edital. Então, assim, eu penso que isso, o que eu estou colocando aqui, preserva o cumprimento do edital e da portaria e segue normal no pensamento de que isso, quando a gente altera algumas questões, quando a gente está tratando da usina, eu não vejo o porquê nós não termos esse encaminhamento. Agora, também compreendo a sua questão no sentido de dizer assim, ah, a gente pode ter um processo específico. Lembro aos senhores que a gente está aí para a entrada dessas usinas agora em maio, né? Então, é apenas para essa reflexão que eu trago para os senhores. Né, fiz o ponto aqui de reflexão, não vejo prejudicialidade, mas é o ponto que eu acredito no sentido de, como eu fui relator do PCS, né, e sei do que a gente tratou ali naquele momento, esse é o ponto que eu trago para vocês. A gente está num momento em que nós contratamos muito caro, é verdade, naquela janela de oportunidade onde a gente tinha uma escassez hídrica na nossa porta. E era necessária essa contratação. Hoje a gente está com algo extremamente favorável, sob o ponto de vista hidrológico. Vamos cumprir os nossos contratos? Claro que vamos. O setor elétrico é cumpridor dos seus contratos. Agora, nesses casos aqui, as regras de entradas eram muito, muito mais rígidas do que as demais. Vejam que a gente tem a questão relacionada
as excludentes, não é nem aceito que se discute excludente. Então, são esses pontos que eu trago aos senhores diretores, doutor André, doutor Elisa, doutor Elvio Guerra. Diretor Efraim, eu vou aqui, eu vou repetir algo que eu já disse algumas vezes aqui, que para sentar aqui a gente tem que ter também uma certa dose de ousadia, né? Então, eu divergir do diretor Efraim tem que ter uma certa ousadia. Mas eu vou propor aqui, divergindo do diretor Efraim, que nós retiremos o item 6 e o item 7 do dispositivo. Eu colocaria, votaria dessa forma. Mas antes de encerrar esse ponto, que é extremamente importante e relevante, eu tenho uma outra dúvida, tá? Que não está relacionada a esse ponto. Eu não sei, diretor André, se nós encerramos primeiro essa parte para depois eu colocar essa minha outra dúvida, ou se eu já poderia colocar agora. Então eu vou colocar e a gente, sem querer prejudicar a discussão em relação ao item 6 e 7 do seu voto. A minha dúvida é a seguinte: nós estamos negando a ampliação de potência, né? Qual a razão para nós negarmos a ampliação de potência? Nós não poderíamos autorizar a ampliação de potência, mas negar a receita, o aumento da receita, até porque não poderíamos aumentar a receita, porque isso está posto no próprio edital, né, que nós não há como aumentar a potência, mas aumentar a receita, perdão, mas o fato de aumentar a potência pode ser vamos chamar assim, é o risco do próprio empreendedor, né? Então não sei, me parece que poderia ser autorizado o aumento de potência, mas deixando estabelecido também que não haveria possibilidade de aumentar a receita correspondente. Eu estou colocando isso como uma dúvida, tá? Inclusive do ponto de vista legal, se nós poderíamos fazer assim, dessa forma. A questão é o seguinte, que a usina aqui é exclusiva do PCS, ela não pode gerar energia para o PCS e gerar energia para um terceiro, não, é exclusiva do PCS, até por questões de controle da potência. Então, eu concordo com você. O edital foi aquele, contratou. Se o empreendedor quiser ampliar, fica a critério dele. Mas o que nós temos que delimitar aqui é que a usina é exclusiva para o PCS e ele não poderá dar nenhuma destinação a essa energia a não ser o PCS. Mas daí a limitar, eu concordo, Elvio. Mas que fique claro isso, que é exclusiva do PCS e que ele não pode atender parte da usina no PCS, tá? Parte o Mercado Livre. Não, é 100% PCS. Diretor Travada André, a receita do edital, né? Agora, se quiser ampliar... Diretor André, inclusive, acho que essa proposta trazida pelo Elvio é o que consta na proposta que eu tinha trazido no voto do item 10, que está sob vista do diretor Efraim, que é a alteração de... Ok, é possível alterar a potência, no entanto, sem que isso reflita no aumento de receita. A reflexão que eu faço, senhores diretores, é o seguinte: se ela tivesse participado no leilão com uma usina de 22 megas, ela teria entrado em condições comerciais diferentes ou ela poderia chegar lá no leilão e dizer: eu estou entrando com essa usina, mas eu quero que vocês limitem ela de outra forma? Mas pelo que, pegando o seu exemplo, e pelo que eu concordo com o que o diretor André fez, a observação do diretor André, se ele participa com uma usina de 22, mas ele só está comercializando no leilão 12, por hipótese, tá? ele não pode disponibilizar os outros 10, sabe? Os 10 de diferença no Mercado Livre. Mas aí volto à pergunta, doutor Elvio. Quando ele disponibiliza a usina de 22, ele tem todo um custo fixo associado a ela, que é o que ele participa no leilão. Pergunto, ele teria participado em condições diferentes no leilão? Essa é a visão que a gente tem que estar preocupado. Ele teria dado condições de concorrência iguais para os demais? Mas aí é uma questão da habilitação técnica que é feita para o leilão, pois, né? Que a receita, se ela não é compatível com aquela potência, então ele seria... É o econômico, exatamente, né? Para que ele implante aquela potência. Pronto, aí está a questão. A habilitação técnica dada pela EPE
ela é referendada em cima da potência associada a custos fixos declarados. Então, o que, que acontece? Eu não posso imaginar que, se ele entrasse, nós teríamos metodologia diferente pela EPE. O que eu digo é que a gente trava condições desiguais ex post o procedimento competitivo, entendeu? A minha reflexão, aqui nesse caso tem dois pontos. O primeiro, que a própria Paulinha já abriu mão da alteração e está pedindo para ser feito como contingenciamento. Aí o que eu coloquei no voto, ok, eu estou dizendo que isso é um pedido que deve ser feito na SCG, né? Eu estou colocando dessa forma. Então, assim, esses são os dois pontos por descumprimento do edital que me fez levar esse entendimento de voto. É que pese aqui é exatamente o oposto, né? Aqui nós estamos falando em relação ao exemplo que foi discutido agora. Porque aqui a gente está falando de um aumento da potência, mas a receita fixa já está fixada. Perdão pelo pleonário, mas a receita fixa já está definida. Então, pois ele não poderá ter aumento dessa receita. Sim, essa foi a construção de possibilidades para, flexibilizando os critérios do edital, para poder tentar aceitar isso. O que eu estou querendo dizer é o inverso, não é o oposto, não é o inverso. É o seguinte, quando a gente vai para um leilão, se eu declaro uma potência, se eu entro com máquinas de 22 megas, compondo 22 megas de potência, eu tenho uma receita que eu tenho que comprovar associado para poder eu habilitar essa situação lá no EPE. Pergunto, se ele tivesse participado dessa forma, ele teria levado o leilão? Se eu fosse, lógico que aqui estamos conjecturando, se eu fosse o responsável pela habilitação técnica, ele não participaria do leilão. Está vendo? É isso que eu estou querendo dizer para os senhores. Olha só, eu sou da tese da questão de dizer o seguinte. Efraim, é razoável você aceitar isso? Ah, ok, seria razoável. O que, que o consumidor está ganhando com isso? Eu estou flexibilizando. Ok, então eu vou negociar com a Paulinha que ela, mesmo ela estando apta a entrar agora, ela vai entrar daqui a 2 meses. Que ela precisa de... Aí, beleza, 2 meses o consumidor vai deixar de pagar, tem alguma modicidade. O que eu estou falando, assim, a gente estaria, de certa forma, flexibilizando situações que, a meu ver, mudaria os efeitos do leilão. Mudaria, se a gente voltasse atrás e colocasse, mudaria os efeitos do leilão. Estou conjecturando, viu, doutor Elvio? Eu estou indo pelos conceitos do princípio de vinculação edital. Mas esse é o ponto. No caso, aqui o que a gente tem agora, que é um pedido de contingenciamento, o que, na minha visão, estou encaminhando para a SCG, porque isso é coisa que não vem nem para a diretoria. Uma vez que eu apresentei aqui, de novo, com a ousadia de divergir do diretor relator, eu proporia aqui que no item 4, no caso do item 4 do dispositivo, que fosse autorizar a ampliação da potência da UTE-MP Paulínia, mantida a receita fixa, a receita que foi definida na habilitação técnica do empreendimento. Se ele vai ampliar ou não, considerando essa decisão, é uma questão que não nos compete, compete à estratégia do próprio empreendedor. Mas, doutor Elvio, o pedido deles agora é para contingenciamento. É o pedido do processo. Posso contribuir aqui? A gente discutiu isso no âmbito de outro processo, como eu mencionei, aquele que está sob vista do diretor Efraim. E a SCG e a SRM já se manifestaram em relação a isso, concluindo na nota técnica 173, que seria oportuno ali facultar ao agente esse aumento de capacidade da usina, desde que, conforme o diretor Elvio colocou, não aconteça o aumento de receita variável. Então, já tem uma análise das áreas dizendo que isso não é um problema, desde que não ocorra o aumento da receita variável. Só trazer esse elemento aqui para a discussão.
Doutora Elisa, eu vi eu estou analisando Carquei e Carquei 19, 18 e 19, por SUD 1 e 2, né, vista, e vi a análise da SRM, o qual, por isso, nesse ponto, a gente observa a flexibilização das nossas áreas com relação ao edital, e digo, submetido ao colegiado dessa casa, naturalmente, e por essa razão eu digo, eu estou indo contrário a esse entendimento, por entender que se participassem nas configurações, mudaria a regra do leilão. E aí eu preciso enxergar o seguinte, se estão fazendo isso, qual vantagem o consumidor vai ganhar? Para eu poder negociar e permitir isso. O que, que o consumidor está ganhando? Eu não estou vendo ganho, eu não vi o operador falar que essa configuração, ela energeticamente, ela é superior, ele vai agregar, ele vai ter algo melhor. Não, eu não estou vendo, eu não vi nada disso na instrução processual. Pelo contrário, a gente está permitindo uma flexibilização para poder nós nos adaptarmos, sendo que o espírito do PCS não era esse. Então, assim, entendo, compreendo as colocações da SRM, da SCG, mas vejo essa cautela, né? O doutor Elvio está corretíssimo, a gente sempre, a divergência é algo espetacular, esse é apenas um entendimento com relação ao que eu tenho do espírito da minha análise aqui com o PCS, mas compreendo e respeito plenamente Fazer uma outra observação em relação à sua observação de contingência, né? Porque são unidades de contingência. Se eu não... Estou tentando lembrar aqui do meu período de SCG, as unidades de contingência, salvo engano, elas não entram na potência, né, outorgada, elas são separadas, né? Então, como unidade de contingência, sequer nós deveríamos falar em aumento de potência. Exato, doutor Elvio. Por isso que eu estou falando no meu voto que isso aí eu não analiso, a SCG dá um procedimento simples para eles. Que seria autorizar a instalação, exato, de unidades de contingência no item 4, e não falar em negar a ampliação. Né? Exatamente. A SCG vai analisar esse pedido de contingência porque não trata de alteração mais da potência das usinas. Ou então, outra alternativa é acatar desde que não ocorra aumento de receita fixa. Nesse caso da Paulinha, doutor André, agora o pedido deles é contingência, é o que o doutor Elvio acabou de colocar. Esse daí eu não estou nem apreciando, porque é o que o doutor Elvio colocou. Isso lá não cabe nem a gente analisar, a SCG analisa por lá e já resolve. Mas poderia encaminhar aqui já nessa linha de contingência... Poderia, como está no âmbito deste processo, ele poderia... claro que quem pode mais, poderia ser colocado aqui. Terem na proposição de vocês botar autorizando contingenciamento na divergência, assim, eu não vejo, eu não coloquei isso no meu voto, até porque, para mim, esse processo não foi nem instruído para vir para mim ainda. Então, eu também não vejo problema, não. Doutor Elvio foi SCG durante alguns anos. Eu na verdade, tenho dúvida, porque, assim, ainda que seja um pedido de contingência, qual o objetivo da gente proibir que ele aumente potência, coloque mais máquinas, sendo que a receita ela já vai estar limitada? Eu vejo isso mais como uma limitação do regulador do que... Doutora Elisa, eu vou fazer o seguinte exemplo. A senhora entra com uma usina com capacidade de 16 megas e vende os 16 megas. A senhora tem critérios de entrega dessa energia para a energia de reserva. Com uma usina de 16, que foi o que a senhora ganhou no leilão, a senhora vai ter uma performance que talvez essa performance ela seja prejudicada no decorrer do caminho. Hoje, nas outras usinas ordinárias, a gente obriga eles a comprarem lastro, né? Caso aconteça alguma coisa e não conseguir gerar. Então, o que acontece? De certa forma, você entra no leilão com uma usina de 16 que tem uma receita fixa estabelecida,
para ela, ganha, aí depois aumenta. A pergunta que a gente tem que fazer é se isso guarda os mesmos critérios, em que pese no seu caso aqui, que o que a gente está agora aqui é diante do que o doutor Alves colocou, é um caso de contingenciamento. Contingenciamento não agrega a potência, não resolve nada. É o que eu analisei do processo sem ter instrução. Por isso que eu devolvo para a SCG, a SCG procede lá, é o que o doutor El falou, não é nem caso disso vir aqui para a gente. Eu concordo com a diretora Elisa, assim, ainda que fosse um aumento de potência, eu também concordaria, tá? Desde que está fixada a receita, né? Mas aqui o pedido, se eu entendi corretamente, o pedido é de que sejam registradas unidades para contingência, backup, para aumentar a confiabilidade, né? Essa é a ideia da unidade de contingência. Então, só uma dúvida aqui de forma. Se não está pedido ampliação, por que, que a gente está negando ampliação? Se o pedido é de contingência. Então não faz sentido o item 4. Tem um pedido original, doutor André, e depois vem um pedido substituindo o pedido original. Ah, é um subsidiário, então, né? Então, o pedido que vale é apenas o de contingência. Então, o item 4 está superado. Não precisa negar algo que não foi pleiteado. Eu estou trazendo o meu voto igual a gente faz com processos prejudicados, viu, doutor André? O item 4 ele poderia, eventualmente, ser alterado para encaminhar para a SCG... Para avaliar o contingenciamento. Para fazer o registro de contingenciamento. O diretor relator concorda ou não? Meu voto, doutor André, tá aí na tela. Então, a gente já podia encaminhar aqui para votação. Pelo que pude depreender aqui do debate, seria dois encaminhamentos. Então, voto relator... E um outro posicionamento no item 4, encaminhar para a SCG para avaliar o pedido de contingenciamento. E excluído o item 7.6 do voto original. Concorda, doutor Elisa, doutor Elvio, doutor Efraim, seriam esses dois encaminhamentos? A meu ver, sim. Então, vou submeter o voto do relator... E o encaminhamento extraído aqui do debate para a votação. Bem, diante da... O doutor Elvio. Desculpe, o meu voto... eu apresentei um voto divergente com a forma como o diretor André proferiu. Então, eu estou encaminhando um voto divergente. Bem, diante das discussões, eu acompanho o voto divergente. Eu também acompanho o voto divergente e proclamo que a diretoria do ANEEL, por maioria, decidiu aprovar a emissão de resolução autorizativa que visa transferir a autorização da UTE Paulínia da Mercúrio Partners para a UTE Paulínia Verde, alterar a localização, o ponto de conexão e a denominação da usina da UTE MP Paulínia, declarar de utilidade pública para instituição de servidão administrativa a área de terra necessária à passagem de trecho da linha de transmissão que perfaz o seccionamento da linha de distribuição 138 KV Carioba, Nova Aparecida, da subestação Paulinha Verde, localizada nos municípios de Nova Odessa e Paulinha, estado de São Paulo, encaminhar o pleito de... Como é que é, diretor Elvio? Encaminhar para o registro das unidades de contingência. Tá, encaminhar para esse CG para que promova o registro das unidades de contingência e extinguir o pedido de medida cautelar sem resolução do mérito, uma vez que reconhecida a perda de objeto. Próximo item. Item 9. Processo 48.500.0055.94/2021-73. 48.500.0008.35/2008-11 e 48.500.0045.52/2021-15. Assunto: alteração de características técnicas da usina termoelétrica UTS Povoação 1 e Luiz Oscar Rodrigues de Melo, LORM, otorgada respectivamente a NK129 Empreendimentos e Participações SA e a Linhares Geração SA, localizadas no município de Linhares, Estado do Espírito Santo. Diretor relator: Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, trata-se de pedido semelhante
ao processo anterior, né? Estamos falando de alteração de características técnicas da UTE Povoação 1 e Luiz Oscar Rodrigues de Melo Lorne, otorgadas respectivamente a NK-129 Empreendimentos e Participações e a Linhares Gerações, localizadas no município de Linhares, Estado do Espírito Santo. Né? Em 15 de novembro de 2021, a UTE Povoação foi otorgada por meio da Resolução Autorizativa 10.875 e a UTE Oscar Rodrigues de Melo teve sua potência ampliada por meio da Resolução 10.871. Senhores diretores, estão me escutando? Sim, diretor Efraim. 10.871, em decorrência da sua energia ter sido comercializada no primeiro procedimento competitivo simplificado realizado em 25 de outubro de 21. Em 9 de dezembro de 21, a interessada protocolou carta sem número solicitando a retificação do sistema de transmissão de interesse restrito da UTE Povoação. Posteriormente, em 1 de fevereiro de 22, a interessada protocolou carta sem número solicitando a alteração de características técnicas da usina, de modo que o sistema de transmissão de interesse restrito passasse a prever o compartilhamento de estrutura com a UTE Luiz Oscar Rodrigues de Melo, o qual já está em operação. Em 11 de março de 22, a Linhares Geração protocolou carta sem número solicitando a retificação do sistema de transmissão de interesse restrito da UTE Luiz Oscar Rodrigues de Melo, de modo a prever o compartilhamento de suas estruturas de conexão com a UTE Povoação 1. Em 18 de março de 22, a Superintendência de Conexões e Autorizações da Geração apresentou a nota técnica 189 de 2022, é o que temos a relatar. Procuradoria. Senhores diretores, a Procuradoria não se manifestou por meio de parecer nesse caso específico e me parece que não há uma questão jurídica relevante envolvida, já que se trata apenas de alteração de característica técnica. Senhores diretores, agradeço aqui a ilustre colocação do Dr. Luiz Eduardo. Em que pese, doutor Luiz Eduardo, essa daqui vai ter toda uma nuance formulada no parecer com relação à receita, ok? Mas aí a gente vai entender no decorrer aqui da nossa fundamentação. Nessa esteira é possível constatar, perdão, senhores, trata-se de análise do pleito de alteração das características técnicas da UTE Povoação 1 e da UTE LOR, visando a alteração do sistema de transmissão de interesse restrito de modo a, quanto ao sistema de transmissão de interesse restrito da UTE, perdão, senhores, chega o retorno. Quanto ao sistema de transmissão de interesse restrito da UTE, autorizada compartilhará o sistema de transmissão de interesse restrito com a UTE Luiz Oscar Rodrigues de Melo, constituído de subestação elevadora 138 junto às usinas e uma linha de transmissão com 57 km de extensão em 138 kV que interliga a elevadora ASE Linhares por uma sua exclusiva responsabilidade e ônus, em consonância com as normas regulamentares aplicáveis. Quanto ao sistema de transmissão de interesse restrito da Oscar Rodrigues de Melo, a autorizada compartilhará o sistema de transmissão de interesse restrito com a UTE Povoação 1, constituído de subestação elevadora 138, junto às usinas e uma linha de transmissão com 57 km de extensão e 138 kV, que interliga a subestação elevadora SE Linhares por sua exclusiva responsabilidade e ônus, em consonância com as normas e regulamentos aplicáveis. Nessa esteira, é possível constatar que a própria SCG analisou tanto o documento equivalente de acerto emitido pela EDP por meio da carta EDP-ES 282 de 2001 e 29 de 10 de 2021, as cartas. Quanto ao parecer de acesso, PADDPES 691 de 22, no que refere à UTE Povoação, bem como ao documento equivalente de acesso emitido pela EDP por meio da carta EDPES 283 de 14 de 29 de 10 de 2021, bem como o parecer de acesso 690, referente à ampliação da UTE Lorne, os quais apontam para a viabilidade da conexão constituída pelo compartilhamento das instalações de interesse restrito da UTE Luiz Oscar Rodrigues de Melo e uma linha de transmissão em 138 conectando a subestação elevadora à subestação Linhares. Da documentação analisada, foi possível verificar que na época da realização do procedimento competitivo ocorrido em 25 de outubro, já estava prevista a conexão da UTE Povoação por meio de compartilhamento de estrutura de transmissão da UTE LOR.
mediante ampliação da subestação elevadora junto às usinas. Apesar de a alteração formulada pelo interessado se referir apenas à inclusão do compartilhamento do sistema de transmissão com a UTE Luiz Oscar Rodrigues de Melo, já em operação e tal informação ter sido conhecida à época, a realização dos leilões, as fichas técnicas extraídas pela EPE estão avaliadas para a emissão das autorizações que estavam incompletas. Diante disso, concluiu a SCG que o pleito da interessada está apto a ser acolhido por meio da alteração do sistema de transmissão da povoação 1 e da lorme constante das respectivas outorgas, conclusão esta que sigo e aprovo. Isto posto, considero o conteúdo narrado, verifico inequívoca viabilidade técnica na alteração pretendida. No entanto, faz-se importante citar a carta do ONS, senhores diretores, que aqui essa carta foi um pedido da nossa diretoria-geral para o ONS com relação às restrições que as usinas do PCS teriam. E o ONS destacou o seguinte, em relação às usinas do Espírito Santo, UTE Viana, Povoação e Luiz Rodrigues, no DEA referenciado em relativo à Viana, no estado do Espírito Santo, a análise de fluxo de potência identificou esgotamento em regime normal de operação da capacidade de longa duração da 345 Macaé, venda das pedras, notadamente durante a operação em carga média e pesada no cenário energético caracterizado pela maximização da exportação da região Nordeste. Apenas a partir da entrada da operação 345 Lagos Leopoldina, prevista para março de 25, haverá um pequeno alívio no carregamento. Mas, considerando ainda o alto carregamento da LT Leopoldina, permanece a necessidade eventual de redespacho de geração para controle de carregamento, que pode variar em função das condições. Adicionalmente, ainda no DEA da UTE Viana, o ONS identificou que a referida usina traz impacto para a rede de distribuição da Enel, agravando o risco de sobrecarga nas LD 138 Mombaça, Macabu, CD e no tape 138 KV, venda das pedras de Magé Arsenal. A partir da entrada da operação SE 345-138 Lagos, prevista para julho de 22, fica equacionado o risco de sobrecarga da 138 Mombaça e Macambu, porém permanece o risco de sobrecarga no tape 138, venda das pedras Magé Arsenal, cuja solução é a nova SE 345-138, 7 pontos que está prevista para setembro de 26, ou seja, fora do horizonte de contratação do PCS. De forma similar, o despacho da UTE Povoação e da UTE Luiz Lorme resulta nos mesmos impactos supracitados para a UTE Viana na rede de transmissão do SIM, conforme parecer técnico referenciado. Dessa forma, durante o período seco das regiões Sudeste e Centro-Oeste, para todo o horizonte analisado, os problemas relatados na rede básica e no sistema de distribuição da ENA poderão resultar na necessidade de deslocamento de geração de usinas existentes, dado que as usinas do PCS informaram inflexibilidade de despacho. O ofício utiliza como exemplo o montante de deslocamento devido à sobrecarga da rede. Os montantes de deslocamentos apresentados consideram o despacho individual para o TE Termo Macaé, Norte Fluminense ou Genha 1, que são as usinas de maior influência para o controle de carregamento da 355 KV de Macaé. Venda das pedras. Destaca-se que os deslocamentos das UTEs Termo Macaé, Norte Fluminense e Genha 1 são excludentes. Aí a gente traz as tabelas. Com base nesse exemplo, estimou-se os custos de contratação em comparação com os mesmos custos de contratação das usinas existentes. Considerando o objetivo do PCS de agregar energia e potência ao SIM, principalmente para os períodos secos, com baixo nível de reservatório na região sudeste, como vivenciados ao final do ano, foram apresentadas as estimativas de custo em base mensal, considerando a necessidade de controle de carregamento de 345 Macaé, venda das pedras durante 5 horas por dia, inferidos de segunda-feira a sábado, o que corresponde, em média, 130 horas mês. As questões apontadas pelo operador indicam que determinados projetos contratados do PCS não atendem ao objetivo da contratação, qual seja a adição de recursos de geração com o intuito de garantir a segurança do suprimento até 2025. Dessa forma, a SRT, em conjunto com a Superintendência de Fiscalização da Geração e SRG, encaminharam o ofício ao Ministério, onde questionaram, diante desse cenário, aqui consta no voto,
Diante desse cenário, tem por imperioso determinar que as áreas responsáveis avaliem, com base no parágrafo 10 do artigo 3º da portaria, a plena capacidade de escoamento do dispositivo. Diante do exposto e considerando o que consta no processo 48.500.5594/2021-73, 48.500.835/2008-11, 48.500.4552/2001, voto por 1. Autorizar a alteração das outorgas referente ao sistema de transmissão de interesse restrito da povoação, objeto da resolução 10.875, de 5, e da UTE Luiz Oscar Rodrigues de Melo, LOR, objeto da portaria MMS 103, de 4 de março de 2009, combinado com a resolução autorizativa 10.871, de 5 de 11 de 21. E determinar que há... Aí aqui, senhores diretores, eu trago os mesmos dois dispositivos. Determinar que a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Geração, Superintendência de Regulação dos Serviços da Geração SRG, SFG e a Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado avaliem com base no parágrafo 10 do artigo 3º da referida portaria número 24, GMM6-2001, a plena capacidade de escoamento das usinas do PCS para então liberar a aptidão para a operação comercial e o recebimento da receita de venda. E ainda determinar o ONS que, em casos futuros de restrição de escoamento, que não sejam deslocadas usinas mais baratas de forma a onerar os consumidores. Senhores diretores, é o voto. Em discussão a matéria... Bem, até por coerência, eu também vou divergir do voto do diretor relator em relação ao item 2 e 3 do... Doutor André, presidente? Tem áudio. Estamos... Doutor André, acho que a gente não está ali escutando. Vocês não estão ouvindo nem a mim, nem ao diretor Elvio? Agora sim? Agora estamos ouvindo. Deve ter dado problema. Doutor Elvio, por favor, reinicie sua fala. Vou repetir aqui o que eu disse antes. Por uma questão de coerência, inclusive, eu vou divergir do voto do diretor-relator em relação aos itens 2 e 3 do dispositivo. Nesses dois aqui, observam que o operador foi taxativo nessas questões. Agora é o que o doutor Elvio colocou, coerência com o anterior, né? As nossas áreas vão analisar isso, mas enfim... São pontos que eu não poderia deixar de colocar, porque está no ofício do ONS a questão das restrições. Mas comungo com a ideia de coerência que o doutor Elvio Ora traz. Então temos dois encaminhamentos, o voto relator e o encaminhamento divergente que suprime o 2 e o 3, que foi o objeto do debate, né, o longo debate no item anterior. Então, vou encaminhar a matéria para votação, os dois votos, então, em votação. Bom, voto com o relator, com o diretor Elvio, né, que propôs a exclusão dos itens 2 e 3. Mas o diretor Elvio tem que votar antes. Desculpe, eu só apresentei a divergência, mas não votei, né? Então, eu apresento, então, um voto divergente pela exclusão no dispositivo trazido pelo diretor relator dos itens 2 e 3. Agora sim, diretor Elisa. Então, acompanho o diretor Elvio. Eu também acompanho o voto divergente e proclamo que a diretoria da ANEEL, por maioria, decidiu autorizar a alteração das outorgas referente aos sistemas de transmissão de interesse restrito da UTE Povoação 1, objeto da resolução autorizativa 10.875 de 2021, e da UTE Luiz Oscar Rodrigues de Melo, objeto da portaria do Ministério 103 de 2009, em comum com a resolução autorizativa 10.871 de 2021. Do item 2 e 3, então, seriam suprimidos. Próximo item. Item 10 da pauta. Processos 48.500.0056.20/2021-63, 48.500.0056.21/2021-16, 48.500.0056.22/2021-52 e 48.500.0056.23/2021-05. Assunto: alteração de características técnicas das usinas termoelétricas UTS Carquei 013-019, por Sud 1 e por Sud 2, localizadas no município de Itaguaí, estado do Rio de Janeiro. Diretora relator original, Elisa Bastos Silva. Diretor relator com voto vista, Efraim Pereira da Cruz. E há um pedido de sustentação oral para este item.
não houve sustentação oral quando da apresentação do voto da relatora. Então, o diretor Efraim. Eu estou em sustentação oral, doutor André. Sim, mas aqui é um voto vista. Prefere que eu proceda no rito normal? Pode proceder o relatório. Perfeito. Então, vou fazer só um histórico, doutor André. Aqui a gente está diante de um voto vista, né? Em que ele faceia todas as questões que nós acabamos de discutir, né? No voto anterior, a gente teve um claro indicativo de restrição pelo ONS. Aqui também nós temos um indicativo, porque nós temos problemas na conexão da subestação Adrianópolis, onde já nós temos uma autorização para Furnas, cujo prazo é janeiro, ela fala dezembro de 23, e o operador fala que, se não for concluído até janeiro de 23, vai restringir a operação dessas usinas Carquei 13, Carquei 19, por sul de 1, por sul de 2, né? E a nossa autorização para Furnas, ela tem prazo para dezembro de 23, ou seja, nós estaremos falando de um ano. E também tem alteração de característica técnica e tem a questão da extensão da linha de transmissão, que no voto da doutora Elisa, a análise das nossas áreas técnicas era para 7 quilômetros. A interessada fez novo pedido de 14,7 quilômetros, onde o processo não foi instruído pela área técnica no sentido desses 14,7 quilômetros, né? Em que pese a questão aqui do pedido de vista. Mas é o que nós temos de relatório, senhores diretores. Ok, vamos então à sustentação oral. Alô? Oi. Bom dia a todos, senhores diretores, senhora diretora. Eu tinha preparado uma apresentação aqui, mas os votos que antecederam nos demais casos, acho que eu vou acabar mudando um pouquinho a ordem. Eu achei curioso, eu estou justamente do lado daqui da missão da ANEEL, e é uma missão muito complicada, com certeza, né? Porque é um equilíbrio entre os agentes e o benefício da sociedade. E acho que o ponto que me cabe falar aqui é que, para benefício da sociedade, os agentes também são necessários, né? Então, a gente tem que, de certa forma, o que o diretor Efraim falou, né? Honrar os contratos, honrar as regras, para que o investimento continue. Aqui, como que eu passo? Assim, aqui. Bom, todos sabem, o procedimento competitivo simplificado, ele é decorrente de um momento específico, né, em que o Brasil realmente precisava de mais potência no sistema. O ONS disse que foi a pior crise hídrica dos últimos 91 anos. E daí aqui eu só abro um parêntese para dizer que, na realidade, na portaria 24 do Ministério de Minas e Energia, que trata das diretrizes do PCS, fala lá que os agentes poderão alterar as características técnicas. E daí tem dois pontos. Desde que não não diminua a capacidade instalada e não aumente receitas, né? Então, existem, de fato, esses dois pontos. E também existe a previsão de o agente ter esse direito de requerer isso já na portaria das diretrizes. Todo esse processo de alteração de características técnicas, ele seguiu um rito mais sumário, tanto porque a portaria de ACAT não é aplicável aqui por uma redação expressa da portaria 24, e também porque a ANEEL já previu que seria possível ter essa alteração de ponto de conexão, né? Tanto é que tem dois despachos que fazem com que o ONS siga um rito mais rápido para emitir os DEAs, né, os documentos equivalentes de acesso. E o que acho que todos sabem, né, são prazos super exíguos, enquanto A-4, A-6 tem 4, 6 anos para construir, aqui os agentes
teriam 6 meses em torno para implementar. E um ponto importante também, são menos de 3 anos de suprimento, né? Então, eventualmente, não é o caso aqui, mas eventualmente um aumento de potência pode ter uma função lá na frente, né? Daí, acho que só um ponto que é importante. Tudo bem, agora a chuva melhorou, o cenário hídrico melhorou, mas o leilão ele ainda é importante por diversos aspectos, né? E um deles é por o setor saber que a ANEEL vai cumprir, vai continuar honrando esses contratos que foram assinados justamente quando o governo mais precisava, né? Então, acho que é até um sinal de, no futuro, se for necessário algo nesse sentido, os agentes terem confiança de que não vai ter nenhum tipo de quebra contratual aí, né? E outro ponto, né? Acho que o cumprimento dos contratos ele é super importante também para o financiamento dos projetos, né? Então, todas as partes envolvidas analisam ali rigorosamente o que tá escrito. Aqui é curioso que esse processo não é de declaração de utilidade pública, é o próximo da pauta que é, mas a importância maior para a KPS, para a Car Powership, nesse processo é a DUP, na realidade. Então, assim, como teve essa necessidade de alteração da subestação em que ela conectava, foi colocado pela superintendência que seria necessário primeiro alterar as características técnicas do sistema de interesse restrito para depois obter a DUP. Então, está numa situação que é o ovo e a galinha. Assim, esse processo está emperrado, o processo de DUP está, de certa forma, emperrado por causa do processo de alteração de características técnicas, né? Que agora é o próximo da lista. Eu até acho que vou abrir mão e já considero que tenha falado aqui. Só acho que... Enfim, eu falo um pouco mais para frente. Nas características técnicas, né? Algo que é importante que a gente falou, que a gente teve reuniões com a ANEEL e a gente esclareceu, é que justamente ali, conforme a portaria 24, em momento algum teve interesse de aumentar em receitas. O ajuste que a KPS fez foi um ajuste marginal, que foi feito para refletir as informações de placa dos equipamentos, foi algo em torno de 1%, 1,6%, e a KPS se comprometeu que não é a intenção dela em aumentar receitas, até se falou, eventualmente, alguma restrição, alguma solução técnica ou comercial para que não haja esse aumento de receitas. Daí, dessa forma, teria o atendimento de todos os itens lá da portaria 24. E aqui tenho que reconhecer o voto da diretora Elisa foi excelente, foi bem nessa linha. As áreas técnicas elas revisaram o entendimento delas, né, para concluir que sim, é possível, né, desde que não haja o aumento de receita, que também não era a intenção desde o início. Então, poderia ter esse aumento de características técnicas, de capacidade instalada. Mas eu acho que o ponto mais importante aqui é que a alteração de características técnicas ela é importante para a KPS, porque a KPS precisa alterar o sistema de transmissão para obter a DUP. Né? E, assim, um agente precisando construir nessa velocidade um projeto sem a DUP é uma dificuldade tremenda. Né? Então, o que aconteceu na oitava RPO? A diretora Elisa votou para aprovar as alterações de características técnicas. Ela já foi acompanhada pelo diretor Elvio. O diretor Pepitone ainda não votou. O Sandoval também não. E agora o processo se encontra com vistas para o diretor Efraim. E daí um ponto que acho que até o diretor Efraim tocou e acho que vale uma menção mais específica minha. Na realidade, a KPS solicitou desde o início 14,7 quilômetros. Tá, de extensão. Isso está nos sumários executivos que vem anexo ao pedido de alteração de características técnicas. O que aconteceu foi que as minutas de resolução autorizativa usaram os dados do DEA. E o DEA foi emitido antes do pedido de alteração de características técnicas. Então, na realidade, tem um cronograma aí. A gente já consultou o ONS emitiu esse documento, a gente já juntou os autos, em que o ONS diz que já está considerando 14,7 nos estudos pré-operacionais dele,
Então, que ele não vê problema nenhum com relação a essa extensão de 14.7. Mas, assim, só para deixar esclarecido, no processo inteiro de alteração de características técnicas, desde a origem, né, os anexos que constavam lá dos sumários executivos da KPS, justamente como está aqui na tela, está 14.7 quilômetros de extensão. Acho que é isso. Enfim, acho que falei tudo que eu tinha para falar, ainda tenho mais um tempinho. Acho que, não sei se eu aproveito o tempo para falar um pouco da DUP. Não, é bom aguardar o processo da DUP. Tá, então tá ótimo. Então, era isso, eu vou finalizar aqui. Obrigado. Agradeço a Juliana Machado, representante da Car Powership Brasil Energia, pela sustentação que a Ora promoveu, e passo a palavra à Procuradoria. Senhor Diretor-Geral, a Procuradoria não tem considerações a fazer, além do que já mencionou nos itens precedentes, e a DUP vai ser objeto do item posterior. Senhores diretores, agradeço a representante da Capowership, a doutora Juliana, salvo engano, ao nosso ilustre procurador. Conforme eu coloquei para os senhores diretores, trata-se de voto vista, né? E a gente tem as mesmas nuances dos votos anteriores. Então, feito essas explicações, senhores diretores, eu passo diretamente ao dispositivo de voto. A partir de tais argumentos e do que consta no processo 48.500.5620/2023 e 48.500.5621/2021-05, 48.500.5622/2021-52 e 48.500.5623/2021-05, voto por indeferir o pedido de alteração de característica técnica das usinas termoelétricas UTE Carquei 13, 19, Porsud 1, Porsud 2, localizadas no município de Itaguaí, estado do Rio de Janeiro. 2. Encaminhar o processo para a Superintendência de Concessões e Autorizações da Geração SCG para análise das alterações de extensão da total da linha de transmissão de interesse restrito. Determinar que a Superintendência de Fiscalização de Geração, Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração e Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado avalie, com base no parágrafo 10 do artigo 3º da referida portaria número 24, GMMME 2021, a plena capacidade de escoamento das usinas do PCS para, então, liberar a aptidão para a operação comercial e o recebimento da receita de venda. E ainda determinar o ONS que, em caso de futuros de restrição de escoamento, que não sejam deslocadas usinas mais baratas de forma a onerar os consumidores. É o voto, senhores diretores. Bom, antes de abrir a discussão, só fazer um ajuste. Eu agradeci a Juliana, perdão, a doutora Júlia Machado. Agora sim, até induziu o diretor Efraim a erro. Passo a sua correção na sequência. Doutora Júlia Machado, nosso agradecimento. Obrigado, doutora Júlia. Desculpe aqui o equívoco. Então, em discussão. Bem, eu vou trazer aqui alguns pontos, já que fui a condutora do voto. Como bem colocou o diretor Efraim, a gente está falando aqui de alteração de característica técnica das usinas Carquei 13, 19, Porsud 1 e 2. Né, que foi uma energia contratada no PCS. E aí, a pedido da empresa, né, o pedido da empresa, ele consiste na alteração da potência instalada, do número de unidades geradoras e também das suas coordenadas, e também para mudar o ponto de conexão do sistema de transmissão de interesse restrito das usinas. O edital do PCS, ele possibilita ali a solicitação de alteração de característica técnica, desde que mantido o prazo de entrega da energia e observado ali todas as demais diretrizes que estão dispostas no edital. Então, assim quanto à alteração da potência instalada, como a gente já teve até a discussão no item anterior, né? Eu encaminhei conforme a recomendação da SCG e da SRM, no sentido da gente acatar o pleito do aumento da capacidade instalada da usina, é um aumento de 8 megawatts, desde que não exista, né, desde que não tenha o aumento da receita variável. E aí, da mesma maneira, em alinhamento com as áreas técnicas, eu encaminhei favoravelmente a alteração das coordenadas geográficas, do ponto de conexão do sistema de transmissão de interesse restrito,
Uma vez que essas modificações elas estão todas de acordo com os critérios lá estabelecidos no próprio edital. Então, fazendo esse resumo do encaminhamento proposto no voto condutor, eu vou manter o meu voto, né, mas com uma única ressalva de que a gente identificou de fato, e foi algo trazido até pela a Júlia colocou aqui na sua sustentação oral, de que a gente identificou a necessidade de fazer um ajuste nessa extensão de linha de transmissão, né, indicada no voto original, e no voto que eu apresentei anteriormente, a gente apontava ali uma extensão de aproximadamente 7 quilômetros, quanto correto seria 14,7, conforme abordado pela Júlia na sustentação oral. Seria a única alteração na proposta de encaminhamento. Eu queria só fazer aqui uma observação para a diretora Elisa. Embora esteja na fundamentação do voto original, do voto condutor, se não valeria nós também deixarmos explícito no dispositivo do voto original, do voto do condutor, que não há alteração das receitas, né? Porque está havendo uma alteração da potência, né? Está na fundamentação, né? Mas... Está na fundamentação, está no item 20 da fundamentação, mas sem impedimento de que a gente faça esse reforço no dispositivo. Não vejo óbice. Ok. Só acrescentar o que está até negritado no item 20, desde que não ocorra aumento da receita variável. Isso, exatamente. Fica. Ok, então em votação. Eu mantenho o meu voto anterior. Com o acréscimo que foi sugerido de incluir o que está no item 20 da fundamentação do voto condutor. Então, diretor Efraim já votou, diretor Elisa já votou, diretor Efraim já votou. Então, eu também acompanho o voto da relatoria original e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por maioria, decidiu aprovar a emissão de resoluções autorizativas, conforme o anexo, que altera as características técnicas das usinas UTE Carquei 13, Carquei 19, ProSud 1 e ProSud 2, localizadas no município de Itaguaí, no estado do Rio de Janeiro, desde que não ocorra aumento da receita variável do leilão. Bom, vamos fazer uma pausa ou querem seguir no próximo item? Eu acato a indicação. Eu também, porque o item 18, pelo menos, é muito simples, ele estava no bloco. Podemos então seguir para o próximo item. Então, por favor, o próximo item. Item 11. Processo 48.500.000756/2022-68. Assunto: declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor de Car Powership Brasil Energia Limitada das áreas de terras necessárias à passagem da linha de transmissão da UTE Carquei 013 SE Zona Oeste, localizada nos municípios de Itaguaí, Rio de Janeiro, Estado do Rio de Janeiro. Diretora relatora Elisa Bastos Silva. E temos um pedido de sustentação oral. Só um minuto, diretores. Em 3 de fevereiro de 2022, a KPS, na qualidade de autorizada de geração sob regime de produção independente, requereu declaração de utilidade pública para a instituição de servidão administrativa de área de terra necessária passada de linha de transmissão de 138 KV, até Carquei 13, subestação Zona Oeste. A linha de transmissão acompanha as instalações de transmissão de interesse restrito das usinas termoelétricas Carquei 13, Carquei 19, ProSud 1 e 2. A SCT se manifestou por meio da nota 173. E aqui, senhores diretores, eu termino o relatório para passar para a sustentação oral. Sustentação oral, a doutora Júlia, representante da empresa.
peço desculpas, na realidade fui eu que não me apresentei na última sustentação, então sou Júlia Machado, eu sou na realidade advogada e aqui falo em nome da Car Powership. A apresentação é a mesma, então eu vou passar e ser bem breve, bem objetiva. Como eu disse na sustentação anterior, um desenvolvedor, um empreendedor que precisa construir uma linha de transmissão de alta tensão, acho que esse é um ponto importante para a ANEEL, né? Que tem o direito de se conectar, né? Que participou de um leilão extremamente importante, pelo menos naquele contexto, extremamente importante para o suprimento do Brasil, a continuidade e a segurança do suprimento, precisa ter garantias, formas de, caso não seja possível chegar em um acordo com os proprietários, eventualmente exercer um direito de uma imposição de uma servidão administrativa, desapropriação quando for necessário. Acho que isso é algo básico que se aplica a vários empreendimentos e acho que quanto mais num empreendimento do tipo do PCS, né? Acho que aqui tem, normalmente, um processo de DUP, ainda mais de linha de transmissão e de alta tensão, não envolveria, acho que, muitos maiores questões. Aqui houve uma participação, de certa forma, de proprietários no processo administrativo da ANEEL. Assim, teve uma tentativa de participação. Daí, acho que só o comentário que fica assim, é que a ANEEL ela, detém essa competência, que é legal, ela está escrita, a ANEEL é competente para emitir DUP para autorizatários. Né? A gente já fez a restrição de que essa DUP é apenas para linha de transmissão de alta tensão. O momento no Brasil de ter uma participação, ele é posterior. Né? A primeira fase é uma fase declaratória, que a ANEEL simplesmente declara que é interesse público. Né? A fase em que se vai entender se vai ter uma indenização, qual é o valor da indenização, onde que, enfim, é uma fase posterior natural. Né? Então, acho que só talvez um cuidado para até pensando em casos futuros, a ANEEL reforçar essa competência que ela tem, sempre teve, de emitir DUPs para linhas de transmissão de alta tensão. Né? E não necessariamente, acho que, com audiências públicas nesse momento. Né? A resolução de DUP ela até tem previsões ali de que você desenvolva esforços máximos de negociação. Inclusive, a KPS vem fazendo esses esforços máximos de negociação muito antes da DUP. Né? E, na resolução, fala que a KPS precisa demonstrar esses esforços. Agora me fugiu o tempo, mas acho que 60 dias depois do COD. Né? Então, já existe um momento para essa participação e a demonstração dessa participação. Ela só não antes da emissão da declaração de utilidade pública. Acho que é só isso. Agradeço a manifestação feita na sustentação oral realizada pela Júlia, representante da empresa. Bem, aqui a gente está tratando de um processo ordinário de DUP, ele foi pautado na leitura apenas porque dependia da alteração de características técnicas que a gente deliberou no processo anterior. Eu quero destacar apenas, num primeiro momento, a Gerdau, de fato, interpôs um pleito contrário à emissão da DUP, tendo em vista ali impactos do traçado inicial da linha de transmissão em sua área de terra. E a Procuradoria Federal, em seu parecer, né, já tinha recomendado o indeferimento do pleito da Gerdau, né, diante aí da supremacia do interesse público sobre o privado. Entretanto, acho que é importante registrar aqui que depois da formalização dos pleitos, né, a Gerdau e a KPS, elas firmaram um acordo, né, referente ao traçado de linha de transmissão, então hoje não tem mais questão controversa em relação à emissão da DUP. Então, assim, tendo em vista que a KPS é a empresa legítima a realizar essa solicitação de DUP e a ANEEL é a instituição competente para avaliar e declarar essas áreas como utilidade pública, né, peço licença aqui para dispensar a leitura do voto e direto ao dispositivo.
Bem, diante do exposto que consta o processo 48.500.000756 de 2022, voto pela aprovação de resolução autorizativa conforme minuta anexa para declarar de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa as áreas de terras necessárias à passagem de linha de transmissão UTE CARQUEI 13, subestação Zona Oeste, localizada nos municípios de Itaguaí e Rio de Janeiro, Estado do Rio de Janeiro. É o voto, senhores diretores. Em discussão? Em votação? Eu acompanho o voto da relatora. Eu também acompanho o voto da diretora relatora. Então, sendo assim, eu proclamo que a diretoria, por unanimidade dos votantes, decidiu por declarar de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da KPS as áreas de terra necessárias à passagem da linha de transmissão UTE CARQUEI 13, subestação Zona Oeste, localizadas nos municípios de Itaguaí e Rio de Janeiro, Estado do Rio de Janeiro. Antes de passar ao próximo processo, senhores diretores, eu gostaria aqui de tratar do item 3 da pauta, né, que fala do reajuste tarifário da Enel Ceará. Na minha fala, eu havia lido que o efeito médio era de 24,88%, mas o valor correto é de 24,85% de reajuste médio. Então, haverá essa pequena alteração de dispositivo. Bom, feita essa retificação, se não houverem manifestações quanto a ela, passo ao próximo processo. Próximo item, item 18. Próximo. Processo 48.500.005002/2020-32. Assunto. Resultado da consulta pública número 68/2021, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de consolidação dos atos normativos relativos à temática aplicação da conta de desenvolvimento energético, CDE, para a geração de energia elétrica. Diretor relator, Elvio Neves Guerra, informa que é um pedido de sustentação oral para este item. Por meio da consulta pública número 68 de 2021, realizada no período de 4 de novembro a 20 de dezembro de 2021, a ANEEL discutiu com a sociedade e agentes setoriais a proposta de normativo que consolida as resoluções atinentes à aplicação da conta de desenvolvimento energético, a CDE, para a geração de energia elétrica. Em 30 de março de 2022, a Superintendência de Regulação de Serviços de Geração, SRG, analisou as contribuições recebidas na consulta pública e recomendou a publicação do normativo de consolidação. É o relatório. Temos uma sustentação oral do representante da IDEC, o senhor Anton. Prezados, meu nome é Anton Schwitter. Sou coordenador do Programa de Energia do IDEC, Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, e a seguir comentarei alguns pontos importantes referentes à consulta pública 068 da ANEEL. A primeira questão trata da transparência na questão que se refere à gestão dos recursos da CCC provenientes da CDE. Essa transparência é fundamental para a prestação de contas aos consumidores que custeiam tal subsídio. Hoje, as informações da CCC estão disponíveis no site da CCE, mas de maneira fragmentada, em arquivos separados, sendo que não é publicado o valor recebido por empreendimento, mas sim publicados apenas valores agregados dos reembolsos. Nossa sugestão é que a CCE divulgue em seu site todas as informações a respeito do recebimento do subsídio da CCC e vá além. A ideia é que o usuário possa aplicar filtros em todos os documentos, por período, agente beneficiário e empreendimento, de forma que seja possível identificar o nome da usina ou a linha de transmissão ou distribuição favorecida. O segundo ponto trata da medição de dados para que haja correta valoração dos recursos utilizados ou disponibilizados. A legislação estabelece que o sistema de medição e faturamento deve medir, registrar e armazenar informações do consumo de combustível somente para centrais geradoras termoelétricas com potência instalada acima de 1.000 kW. Mas os sistemas de medição tiveram seus preços reduzidos nos últimos anos, de forma que é possível instalar medidores em centrais com potência instalada abaixo desse limite.
Os gastos financeiros seriam pouco significativos e haveria um melhor controle de destinação dos combustíveis cobertos pela CCC. Finalmente, o terceiro ponto trata da subrogação da CCC. Nessa questão, é importante desenhar um novo mecanismo que, de fato, incentive a adoção de fontes renováveis de geração nos sistemas isolados. Para isso, devem ser consideradas as características dessas fontes, como a necessidade de sistema de armazenamento e o fato de que podem depender de contratos mais longos para a amortização dos investimentos iniciais. Muito obrigado. Agradeço a sustentação oral realizada pelo representante do IDEC. Passo à Procuradoria. Senhores diretores, também agradeço a participação do IDEC e a Procuradoria não tem considerações de mérito a fazer. Bem, esse voto ele estava no bloco, né? Então eu vou apenas fazer alguns comentários aqui rápidos e já vou pedir licença para dispensar a leitura da fundamentação. Então, eu quero também, da mesma forma, agradecer ao representante do IDEC, que trouxe, claro, que observações importantes. E, primeiro, em relação à transparência da gestão das contas setoriais. Eu acho que isso é muito importante. A transparência ela é muito importante, é o que move a ANEEL, deixar claro tudo aquilo que representa custos e aos consumidores. Então, nós avançamos muito nesse tema. A CCE, que é a atual gestora da CDE e que engloba, né, a CCC e a RGR, ela disponibiliza na internet todo mês informações atualizadas com os demonstrativos em planilhas de cada um dos valores devidos e pagos para por cada uma das empresas e que possuem direito de reembolso da CCC, né, que está incluída lá na CDE. E a gestão dessa conta ela é avaliada por auditores independentes e os relatórios desses auditores também são disponibilizados na internet. Então, faço referência a essas duas observações por conta da questão da transparência, que foi muito bem tratada pelo representante do IDEC. Claro que nós, embora tenhamos avançado muito, nós também entendemos que sempre é possível de avançar mais e estamos trabalhando para isso. Eu também vou pedir aqui, por conta dessas observações que foram feitas pelo representante do IDEC, que a área técnica da ANEEL, que é responsável por esse processo, que ela entre em contato com ele, com o representante, para verificar quais as informações que eles, como órgão de defesa do consumidor, avaliam que deveriam ser apresentadas e que ainda não constam no site da CCE. Um outro ponto da sustentação, ele se refere à medição. Então, o representante do IDEC se referiu à questão da medição. Toda a energia elétrica faz parte do processo da CCC é medida, sem exceção. E ele levantou a hipótese de que, além de medir toda a energia elétrica, nós instalarmos medidores para o combustível em todas as centrais termoelétricas. Atualmente, a obrigatoriedade é para centrais acima de 1 megawatt. Foi uma análise de custo-benefício realizada pela ANEEL que chegou nesse ponto de equilíbrio. No entanto, nada impede que nós possamos reavaliar, considerando essas observações que vieram, sempre importantes, já as observações que vêm nas sustentações orais. E esse processo não tratou de mudança de mérito na norma, somente consolidação, então é importante também fazer referência a isso. E, por enquanto, mantemos a regra atual, sem prejuízo de avaliação quando a norma for revisada no mérito. O terceiro ponto, que também foi tratado, que se trata da subrogação. Novamente, aqui nós não tratamos de análise de mérito, mas sim apenas a consolidação. E, contudo, lá no mérito, concordo com a fala do representante do IDEC, a substituição do uso de combustível fóssil por renovável no sistema isolado é sempre bem vista, é sempre bem recebida. O que o regulador, o
que a ANEEL deve equilibrar nessa relação é a questão do custo envolvido. No sistema interligado, nós temos um portfólio de fontes integradas e, na ausência de uma fonte de geração, outra pode facilmente substituí-la. No caso do sistema isolado, sempre que instalamos uma fonte renovável, nós temos que ter uma solução de engenharia para que, na sua ausência, por exemplo, a falta de radiação solar, haja energia para atender a região ou a comunidade que está sendo atendida por aquele gerador. Essa solução termina por encarecer, claro, que encarece, tem um custo, encarece o suprimento. E, por isso, nós estamos sempre no equilíbrio entre as soluções de suprimento e o custo envolvido, e, por vezes, a manutenção desse equilíbrio ainda, para a manutenção desse equilíbrio, ainda temos que escolher uma fonte não renovável por conta dessa relação de custo-benefício. Então, eram apenas essas as observações que eu gostaria de fazer. E em relação àquilo que veio de sustentação, como disse anteriormente, eu vou dispensar a leitura da fundamentação, porque o voto estava disponível desde a semana passada no site da ANEEL, e passo ao dispositivo. Diante do exposto e o que consta do processo número 48.500.005002/2020-32, voto pela publicação da resolução normativa anexa que consolida em um único normativo as disciplinas atinentes à aplicação da CDE para a geração de energia elétrica. É o voto. Em discussão? Em votação? Eu acompanho o voto do relator. Também acompanho o voto do relator e declaro que a diretoria, por unanimidade dos votantes, decidiu por consolidar em um único normativo as disciplinas atinentes à temática aplicação da conta de desenvolvimento energético para a geração de energia elétrica. A pedido do interessado, processo acima. Sendo esse o único processo, o último processo da pauta, vou encerrar aqui a 13ª Reunião Pública Ordinária de Diretoria de 2022. Bom almoço a todos e tenham todos uma boa tarde.